Não abra este livro. Ah, sai pra lá! Mãe, vou abrir! Tá maluco? Tá falando! Não abra este livro! Galerinha, se vocês querem que a gente abra, deixa o like aí. Deixa, galerinha, deixa! Ali, que isso vai dar ruim! Só uma espiadinha! Uma espiadinha não vai fazer mal! Hoje vamos jogar o homem na janela! Vocês querem saber quem ele é? Se você quiser, comenta aí embaixo. Homem na janela. Comenta aí, porque eu quero saber. Uma porta. Tarará. É a gente. É a dona Coelha. Parece que ela trabalha numa padaria. Que delícia. O que, que você vai fazer? Vai dar uma sentadinha no sofá, é claro. Tadinha da dona Coelha, ela tá muito cansada. Tadinha mesmo. Mas às vezes é assim mesmo. Eu não posso desistir. Muito bem, dona Coelha, você é muito forte. É melhor eu tentar dormir um pouquinho. Isso aí, dona Coelha, vai lá pra cama, descansa, que amanhã é um novo dia, né, galerinha? Vou precisar acordar muito cedo pra cozinhar o café da manhã pro meu pequeno. Cadê o pequeno dela, Alec? Eu acho que ele tá dormindo já. Será? Com quem, né? Sozinho? Você viu que a porta se mexeu. Ai, que bonitinho! Ai, que coelhinho fofinho! Mamãe! O que, que o Júnior será que quer? Mamãe! Ele quer a mamãe dele, não a mamá, né? Olha a carinha dele, que bonitinho. Júnior, mas o que é que você tá fazendo acordado tão tarde? Você sabe que você tem escola amanhã. Ah, Júnior, tinha que estar dormindo pra descansar, né? Mãe, deixa eu ler. Muita mama. Mas, mamãe, o homem do livro vai me pegar. Qual homem do livro? Ai, credo. Eu acho que ele tava tendo pesadelos. Por isso que ele acordou, né? O quê? Que homem, Júnior? Que livro? O homem da minha história, mamãe. Isso que dá ler livro de terror antes de dormir. Veja, mamãe. O homem na janela. Me dá aqui. Ixi, galerinha, vamos ler esse livro pra ver por que que o Júnior tá com tanto medo? Uhum. As letrinhas estão até saindo do livro. Será que é um livro mágico? O homem na janela é um sujeito estranho. Eu vi um rosto ali. Na janela? Sim, só que ele correu pra lá. Pra onde? Não, do jogo. Ai, que susto, Alec. Se vocês virem algum homem estranho, vocês avisam a gente, tá? Com seus olhos grandes e seu nariz pontudo, só o que ele quer é dizer olá. Quê? Só olá? Oi? Não falem com estranhos. Conforme ele ri de orelha a orelha, o homem vaga pela noite silenciosa. Por vales e quintais ele vai. A irmã, você trancou a porta? Eu espero que sim. Ele silenciosamente espia pelas janelas. Que horror. Ai, Alec, fica de olho ali na nossa janela, hein, credo. Procurando por somente uma coisa. O quê? Um novo amigo é tudo que ele quer. Pois o homem é muito, muito sozinho. Uma vez que você escuta um na sua janela, você vai saber que ele encontrou um novo amigo para brincar. E aí, você terá apenas 5 minutos antes dele te levar embora. Eu não quero mais jogar esse jogo feio. Mantenha ele ocupado por 5 minutos e ele vai embora. Primeiramente, ele vai olhar um lugar que seja muito gelado. A geladeira, será? Nós não vamos se esconder na geladeira. Depois, ele vai procurar embaixo do lugar que você geralmente descansa. Embaixo da cama. Em seguida, ele vai procurar embaixo do espelho. Então a gente não pode se esconder embaixo do espelho também. Ai, galera, tá ficando difícil achar lugar
pra se esconder, hein? Ele agora irá olhar no lugar onde o pão é feito. Na mesa. Na mesa também? Então a gente não pode se esconder nem debaixo da mesa, galerinha. Em seguida, ele vai olhar no lugar que contém água. Ixi, várias coisas podem conter água, né? Na geladeira tem água. Na pia tem água. A gente vai morrer! Junior, isso é só uma daquelas histórias muito assustadoras que as pessoas escrevem. Será? Você é muito novo para estar lendo esse tipo de coisa. E ela ainda falou, gente, vai assustar sua pequena mente e te levar à morte. Mas, mamãe, eu vi ele lá fora. Eu realmente vi. Você tá vendo alguma coisa, Alec? Não. É só um livro, querido. Não é real. Ouviu? Ai, galerinha, tem alguém na janela. Vai, mãe, joga, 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 joga. É ele! Ele está lá fora! Calma, Junior. O que quer que seja lá fora, eu tenho certeza que não é um monstro. Você tem certeza disso? Da onde você conseguiu esse livro? Eu estava me perguntando isso, né? Da onde que ele pegou esse livro, galera? Estava na mesa quando eu cheguei da escola, mamãe. Você deixou ele pra mim, certo? Ou será que não? Ih, algo me diz que não foi a mamãe que deixou lá. Oh, meu senhor, isso não vai ser bom. Não mesmo. E agora? Eu sou a mamãe. O que a gente vai ter que fazer, Júnior? Pelo amor de Deus, Júnior. Esse homem não vai entrar aqui em casa, né, Júnior? Ele tá lá na janela. A porta tá trancada. Ah, ele que vai lá na porta. O homem tá lá fora, galera. O homem não vai entrar aqui, né? Júnior! Me siga. Me siga. Então, será que a gente tem que se esconder? Mas, ó, vamos ver. Vamos ver o que, que tem nessa casa. Um banheiro. Onde que a gente não pode se esconder aqui? Mas não há discoterapia. Nem onde tem água, né? Na banheira também tem água, né? Sim. Na pia tem água. E aqui é o espelho. Então a gente não pode se esconder debaixo do espelho. Muito bem lembrado. O Júnior deve caber na banheira. Será que a gente esconde o Júnior na banheira? Sim. Você lembra o primeiro lugar que o homem ia procurar? Ele ia procurar em lugares frios. Lugar frio? E depois... É só a gente ligar água quente, então? É. Não sai até a mamãe dizer que pode, tá? Ah, Júnior, você tá muito bonitinho aí. Fica agachadinho que o homem vai passar. Nem vai ver ele, né, Alec? É. Nem vai ver. Fecha a porta do banheiro. Vamos fechar que daí ele nem entra no banheiro, né? Será? Aqui é o nosso quarto. Mas a gente não pode se esconder debaixo da cama. Ele vai procurar aí. Complicou. Não tem jeito, eu não vou caber aí embaixo. Ih, mamãe, coelho, assim fica difícil, hein? Onde que a gente vai te esconder? Na geladeira? Tenho certeza que eu não vou caber aí também. Ai, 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 tem um sofá. Sofá, sofá, a gente descansa, né? Esse sofá é muito bom, eu poderia... Colocar ele na frente da porta! Vai levar 2 minutos ainda pra colocar lá. Vai ajudar ele a não entrar, né? É. Ele não vai conseguir entrar pela porta, né? Tem um sofá grande ali, galera. E onde que eu me escondo? Não sei. Ela acha que ela cabe debaixo da mesa, Alec. Uhul. Agora é só esperar. Era exatamente 2 horas da manhã quando o homem apareceu na frente da porta. A porta foi deixada destrancada. Ah, não, aí não. Mas o homem não conseguiu abri-la. Um enorme e pesado sofá estava na frente dele. Ai, galera, ele tá batendo na porta. O homem demorou 1 minuto inteiro para conseguir invadir aquela casa. Ele entrou, Alec. Ai, ele entrou. A hora agora era 2:01 da manhã. Ele tá indo, galera. Não vai no banheiro. Não tem nada no banheiro, né, Alec? É. O homem olhou primeiro na geladeira. Sim. Era onde era gelado, né? Não tem ninguém aí. Não vai no banheiro, não vai no banheiro, não vai no banheiro. Ai, ele vai olhar debaixo da cama. Sim. O homem olhou embaixo da cama. E... Não tem nada. Não encontrou nada. A hora agora era 2:02. Falta 3 minutos, galera. Ai, ele vai no banheiro, Alec. Ai, não, não olha lá. Ele não olhou. Glória a Deus. O homem olhou embaixo da pia. Tem ninguém aí, moço. Ai, qual será que é o próximo lugar que ele vai olhar? Ele vai olhar na banheira, ele vai olhar na banheira. Agora já é 2:03, Alec. Falta 2 minutos só.
Ah, não. Ah, não! Ele vai olhar embaixo da mesa. Tararara. O homem olhou embaixo da mesa. Ah, não! Não! O homem encontrou um novo amigo. Já era. Galera, ele sequestrou a gente. Ai, não, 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 não. O Júnior! Mamãe! O homem se foi, você pode vir agora! Tadinho, ele não sabe que o homem pegou ela! Você pode parar de se esconder! Ninguém contou pro Júnior o que aconteceu e ele ficou sozinho na casa dele! Galera, pelo menos agora a gente já sabe o que a gente tem que fazer, né, Alice? Sim. Ele não vai pegar a gente agora. Se você acha que ele não vai pegar... Deixa seu like aí. Vamos esconder o Júnior na banheira agora? Será que é melhor? Sim, eu acho. Pra ele nem ver o homem. É muito, tá muito perigoso isso. Deixar ele ali na sala com o homem. Vai que ele vai comer os donuts e pega o Júnior, né? Júnior, fique aí na banheirinha, tá? Quietinho. Não liga a água gelada. Vamos debaixo da... Pera, a gente tem que abrir os donuts. É mesmo. Abre os donuts, homem. Você pode pegar tudo, tá? Agora vamos debaixo da mesa. O que aconteceu? Mas eu nem me escondi! Já acabou o tempo. Ops! Tá, gente, isso foi erro meu, galera. Ai, que lerda! A gente tem que agilizar isso, Alec. Homem na janela, você tá aí? Eu vou conseguir, eu vou dar conta. Você não vai entrar aqui, filho. Vem, Júnior. Júnior, você vai ficar aqui debaixo da mesa mesmo, porque é mais rápido. A hora que eu for pro banheiro, eu já me escondo lá. Entra debaixo da mesa. E não faça um pio. Mãe, ele é coelho. Ele não é pintinho pra fazer pio. Vamos abrir essas caixas de donuts. Mãe, tem uma chave. Chocada. Será que essa chave tranca a porta? Será, galera? Aí ele não vai entrar, ó. A porta tá até fechada aqui, ó. Tranca, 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 tranca. Será que dá pra trancar a porta também, galera? Se der pra trancar a porta, vai ser perfeito, né? Ah, não, não. Ah! Socorro! Quase me matou do coração. Alec, que você tá bem? Corre pra banheira. Ele vai entrar, gente, vocês viram a cara dele, que assustadora. Quem aí se assustou? Comenta aí que você se assustou. Ele entrou. Eu não consegui trancar a porta, eu não acredito nisso. Já é 2:01. Júnior, fique quietinho ali, gente. O Júnior tá quietinho. Quem aí lembra pra onde que ele vai agora? Pro quarto. O homem olhou embaixo da mesa. O homem olhou debaixo da mesa, por quê? O homem encontrou um novo amigo. Por que que ele olhou embaixo da mesa? Foi porque a gente viu a cara dele lá na porta? Eu acho que é. Ele tem que estar por perto. Chama a polícia, mamãe coelha. Por favor, alguém. Alguém ajuda. Ai, o Júnior foi sequestrado, galera. Eu tô muito triste. O Júnior foi sequestrado. Galera, o homem da janela. Deixarem o like aí, ele vai voltar pra jogar comigo. Só que eles deixarem o like em 2 segundos. Viu, galerinha? Temos 2 segundos. Por favor, ó, deixa o like aí, beleza? 2! Volta, Alec! Mas, calma, já tô aqui. Vocês deixaram o like, né? E aí, galerinha, beleza? Eu sou o Alec. E eu sou a Lau. Bem-vindos ao canal Alec Go! Hoje vamos jogar a parte 2 do Homem na Janela. Mas antes, se você não é inscrito no canal, se inscreve aí, ativa o sininho e agora bora pro jogo. Eu nem acredito que é o Homem da Janela 2 mesmo, galera. Eu amo o Homem da Janela. Agora dá pra escolher normal ou difícil. A gente não sabe o que nos aguarda. Não, difícil, difícil, se difícil. Se todo mundo gostar, a gente volta com ele no difícil, beleza? Eu vi na janela. Não via nada. É a dona coelha, Alec! A dona coelha voltou! Ei, Júnior! Júnior era o filhinho dela, né?
Na primeira vez que a gente jogou, o homem da janela pegou o Júnior, galera. Olha que ele tá grande! E a mamãe tá velhinha. Nossa. Ei, mãe! Não acredito, galera. Isso aqui acontece muito tempo depois do primeiro jogo. Está tudo bem? Sim, eu estou bem. Tive alguns minutos de folga antes do meu intervalo acabar. Então, eu resolvi ligar pra saber se vocês dois estão bem, sabe? Vocês dois? É o quê? Será que o papai coelho apareceu dessa vez? Ou é o irmão dele? Será que ele tem um irmão? Vamos descobrir. Esse é o irmão mais velho. Ah, muito obrigada, querido. Nós dois estamos ótimos por aqui. Nós dois quem? Eu achei um dinheirinho extra na minha bolsa, então a gente pediu iFood. O que, que vocês iam gostar de pedir no iFood agora? Deixa nos comentários. Um monte de emoji de pizza, sorvete, hambúrguer, batata frita nos comentários. O que você ia pedir agora? Quero um monte de emoji, hein? De coisa gostosa. Yummy! Ah, que demais! Vocês aproveitem então. É melhor eu sair desse telefone e voltar para o trabalho. Temos um monte de coisa para mover aqui e hoje é a minha vez de dirigir a empilhadeira. Deve ser um trabalho legal, né? Fale para o pequeno que eu disse olá. Fale para o pequeno? Falarei, querido. Muito obrigada, mãe. Conversamos depois. É o segundo homem da janela. Audrey! Audrey? Quem que é Audrey? Audrey, Audrey. Oi, vovó! Que legal! O Júnior teve um filho, Audrey. O seu papai falou oi. Ele ainda está no trabalho? Sim, ele ligou durante o seu intervalo. Alguém tá batendo, o Alec tá batendo na porta. Homem da janela! Será que o homem da janela agora tá na porta? Ah, não, aí não. Ah, deve ser a comida, eu vou atender. Ah, é o iFood, Alec, esse iFood é rápido. Vai com calma. E daí, homem da janela? É o homem da janela. Socorro! Eu podia jurar que eu escutei alguém batendo aqui. Eu também escutei. Você escutou, Alec? Eu escutei. Vocês escutaram, galerinha? Você não ouviu, Audrey? Aham. Você tá com medo, Alec? Aham. Eu tô com muito medo. Que é isso? É um livro novo. Meu Deusinho! Aqui vamos nós de novo. Olha esse olhão dele assustador. Deixa o like aí pra esse homem da janela ficar lá no livro, bem longe, né, Alec? Sim! Por favor, deixa o like. Audrey, ele voltou! Oh, não! O homem? Aham! Uh-huh. Ele com certeza é irritante, não é? Ah, galera! Nós vamos ler este livro todinho juntos desta vez, tá bom? Ai, porque da primeira vez o Júnior leu sozinho esse livro, lembra? O seu papai e eu não estaremos por aqui muito tempo, então você precisa saber como fazer isso sozinho. Eu entendi, vovó. Eu acho. Mãe! Aquela janela tá aberta. Imagina que o homem da janela já aparece com os olhão lá dele naquela janela. Ai, vai começar, gente. Pega a pipoquinha aí e vamos ler este livro tenebroso. Tá pronto? Pronto. Sim. O tempo pode passar, as estações podem mudar, mas ainda o homem na janela continua a fazer os seus jogos distorcidos. Uma vez que a noite cai, você sabe que ele estará à espreita. Aqui, Alec. Ele tá aqui. Galera, vocês estão vendo ele por aqui? Mãe, a janela nossa tá aberta. Mantenha a distância. Caso contrário, você encontrará um destino terrível. Mantenha a distância. Onde você tá indo, Alec? Mantenha a distância. Mantenha a distância aqui, ó, jogando comigo. Você não vai escapar desse jogo facilmente. A galerinha já deixou o like pra você ficar tá aqui. Tá bom. Os tapinhas na janela têm sempre sido a sua marca. Então gaste esses próximos 5 minutos sabiamente, ou você se encontrará repentinamente em perigo. Será que se a gente contar até 5, você consegue deixar nos comentários homem da janela? 1, 2, 3, 4, 5! Alguém conseguiu comentar homem da janela aí? Cadê o resto das páginas? Alguém arrancou. E agora, Audrey, o que a gente faz? O que é a primeira coisa que devemos fazer quando isso acontece? Se esconder? Isso é importante, Audrey. Eu sei que você sabe isso, querido. As páginas? Temos que colocar as páginas de volta no livro antes de se esconder. Tá, então o que? A gente tem que procurar páginas, Alec? O que a gente tem que fazer? Tu viu?
Será que a gente pode fechar essas cortinas? Uhul! Sai daqui, homem da janela! Dá uma fotinha pela casa. A casa tá diferente do que da primeira, né? A banheira! Ah. Lembra dessa banheira? Lembro. Ficava lá no banheiro dela, eles tomavam banho aí. É a nossa velha banheira! Falei que era? Tá muito boa! Agora ela só é usada para lavar roupa. Então tá, né? Então tá, né? Aqui tem um quarto. Agora é 7h56, galera. Aqui guardamos as roupas sujas. Que é a cama? Será que é a cama da... da vovó coelha? Agora ela é vovó, ela não é a mamãe coelha, né? Qual porta devemos ir, Alec? Aquela. Direita? Sim. Ou esquerda? Não, aquela. Tem nada aqui. Está meio suspeito. Este é o armário do corredor. O teto pinga. Você ouviu? Lolina? O teto pinga quando está chovendo, então precisamos tirar tudo que tinha aqui dentro. Ah! Uma página! Uau! Uma página do... Ah! Olha a gente, Alec! Yeah! Seria bom tomar um banho. Então tá, né? Aqui é a banheira onde eles tomam banho. Essa banheira é bem melhor que aquela latona, né, Alec? Uhum. Certamente que sim. Aqui tem mais um quarto. E agora é 7h56 ainda. Ah, muito bem. O tempo não está passando. A gente está sendo ligeiro. E tem mais folha aqui. Alec, tinha mais alguma janela? A gente precisa fechar tudo, né? Aí. Podemos ler? Ainda tem páginas faltando. Onde que tá essas páginas? Sumiu. Lembra que tinha donuts que a gente podia enrolar, dar pra ele comer? Ah, lembro. Será que a gente pode pegar alguma coisa da geladeira? Esta é a geladeira. Não me diga. E aqui? Este é o nosso armário da cozinha. Então tá, né? Olha, Alec, mais uma folha. Ah, será que agora deu? Agora deu? Agora deu. Não. Não acredito! Onde que tem mais folha? Tem uma folha ali. Isso aqui é uma lista de compra, Alec. Será que a gente consegue abrir essa porta? Não, mas o homem da janela tá ali fora. Ele abre. Deixa o like aí se você quer que a gente abra essa porta. Tem um pontinho vermelho. Em 3, 2, 1! Não tinha nada. Ufa, ufa. Aqui, Alec! Não acredito que tá tudo pelo corredor. A gente mora num prédio, num apartamento. A gente deve descer lá, Alec? Sim. Ai, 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 eu tô pressentindo que isso vai dar ruim. Tudo fechado. Mais uma. Dá pra sair daqui? Dá pra ir pra lá? Não dá. Não tem nada aqui, tá tudo fechado. Me ajuda! Vou fechar essa porta aqui. Ui, fiquei arrepiada. Fecha, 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 fecha. Era exatamente 8 horas quando o homem apareceu na entrada da porta. Você tá me zoando! Eu nem li! Olha lá! Eu nem li as folhas! Ixi! Apesar dele só ter 5 minutos para cumprir os seus objetivos esta noite, desta vez o homem estava pronto. Ah, deu ruim! Deu... Não! O homem finalmente encontrou um novo amigo. Vai, coelha! Foge! Foge! Rápido, enquanto é tempo! Eu acho que não tem mais tempo, Alec, que já era! Gente, eu nem sabia que já... Ai, que susto! Por que a porta está aberta? Alô? Alguém conta pro Júnior. Aldrey! Tadinho do Aldrey, Alec. Aldrey, o que aconteceu? O homem da janela! O homem da janela! Isso que aconteceu! O homem da janela voltou! E onde está a vovó? Ele só levou a vovó dessa vez. Ah. Aldrey, vamos! Você precisa conversar comigo. Será que foi... Isso! Isso! Foi o homem da janela! Dessa vez a gente vai ler as páginas bem rápido, tá, Alec? Oh, agora que a gente já sabe onde que tá. Que fácil! Foi, agora... Oh, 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 oh. O homem está completamente focado. Ele agora irá procurar no lugar reservado para banho. Banheira. Banheira, tá? Banheira a gente não pode ir. O seu próximo movimento será procurar no lugar onde as caixas são guardadas. Ali onde? No armário da cozinha. Tinha várias caixas lá, né? Boa. Apesar da sua solidão, o homem nunca para
Clara para chorar. Ele agora vai procurar embaixo do lugar que você dorme. Cama? Mas, mãe, lembra que a gente não cabe na cama? Putz. Mas o Audrey deve caber, né? Ele agora vai procurar no lugar onde as roupas sujas são mantidas. O cesto. Ah, aquela banheira! Não, a banheira lava a roupa. É o cesto que tá no quarto dela. Em sua procura por um amigo, o homem nunca fica entediado. Logo, ele vai procurar no lugar onde a comida é guardada. Geladeira, né? Por todos estes anos, o homem procurou. Procurou e procurou. Ele nunca desistiu de sua tarefa. O quarto vazio é o próximo lugar que ele vai procurar. O quarto vazio no final do corredor. Sim, onde cai a goteira. Sim. Vamos lá, galera. Agora é hora de se esconder. Vamos no quarto vazio. Mas lá ele vai. Ele vai por último lá, né? Oi, vovó. Me siga. Ok, tudo bem. Ele não vai procurar embaixo da pia. Falou embaixo da pia? Não. Ah, vamos esconder. Será que o Audrey cabe ali? Esconda o Audrey embaixo da pia. Isso, boa. Ai, que susto. Achei que já não tinha dado mais tempo, galera. E a gente, aqui ele vai, na geladeira ele vai, né, Alec? Mãe, mas ele não vai debaixo da TV. Será? Será que a gente cabe aqui? Será que a gente cabe? Aqui é a TV. Eu não posso me esconder aqui, meu Deus, tá. Ele vai debaixo de uma das camas, ele vai... Ele não vai aqui na banheira, ele vai? É mesmo, ele não vai. Ah, boa. Ah, galera, eu acho que a gente ganhou isso, hein? Eu com certeza caibo aqui. Então se esconde aí. Ah, gente! Alec, eu acho que a gente conseguiu. Vamos ver. Eu acho que a gente conseguiu. Era exatamente 8 horas quando o homem apareceu na entrada da porta. Tô sabendo. É agora. Ai, meu Deus! O homem estava pronto. Vai lá, pode ir. Pode ir, vai. A gente tá escondido. Sim. Dessa vez você não leva a gente. Mas como as cortinas estavam abertas, ele sabia exatamente onde procurar. What? Você não me lembrou de fechar a janela, Alec? Ah, você tá me zoando. A gente tinha se escondido perfeitamente, galera. Ah, não. Homem olhou embaixo da pia. Tadinho do Audrey! E ele finalmente encontrou um novo amigo. Audrey, não! Ah, meu Deus! Era exatamente meia-noite quando o Júnior recebeu uma chamada inesperada de casa. Pelo outro lado do telefone, ele ouviu vários barulhos distorcidos e sons tenebrosos. E após alguns momentos, a linha caiu. Sabendo exatamente que algo estava acontecendo, Júnior correu para casa. O que ele ia encontrar quando retornasse? Apenas o tempo vai dizer. Chame a polícia! Agora a gente já sabe, Alec. Sim. É só fechar a janelinha. Uhum. E se esconde no lugar certo, por favor! Vamos ver onde não podemos se esconder só. Ele vai procurar primeiro no lugar embaixo da pia. Alec, decora aí, ó. Não podemos se esconder embaixo da pia. Depois ele vai procurar no quarto vazio. Do final do corredor, né? É. Final do corredor. Em terceiro, ele vai procurar onde a comida é guardada. Geladeira. E depois ele vai procurar embaixo da caixa que é usada para entretenimento, Alec. Qual caixa? TV é usada para entretenimento, tá? Então, embaixo da TV, a gente não pode ir. Depois ele vai procurar onde a roupa suja é mantida. Yeah. E depois ele vai procurar embaixo do espelho. No banheiro. O banheiro tem um espelho, né? Então... Mas, mãe, ele não vai procurar na banheira lá de velha. E nem aqui na caixa, né? Vai sim. Embaixo da cama ele não vai procurar, né? É! Vem, me siga, Júnior. Júnior não, Audrey! Se esconde aqui, ó. Embaixo da cama. Esconda. Audrey, fica aí, por favor. E agora a gente na banheira. Ou no armário, no armário. Não! Eu acho que ele vai procurar aqui. Banheiro. Eu acho que ele vai procurar aqui. Mãe, banheira! Tem certeza? Tem. O Alec tem certeza. Se ele pegar a gente, é culpa do Alec. Lá vai. Eu sempre fico com medo, apesar de saber o que vai acontecer. Tararara. Tan. Ai, agora. Ai, gente, torce aí. Meu Deus, ele tá nervoso, você viu? Ele tá com pressa dessa vez, galera. O homem olhou embaixo da pia. A gente não tá lá. Mas não encontrou nada. Uhul. Na sua cara, homem da janela. Ufa. Ele olhou dentro do armário do corredor, mas não encontrou nada. E agora, onde que ele vai mesmo? Ai, na geladeira. Quem que se esconde na geladeira, né, galera? Mas...
Embaixo da TV! Caixa de entretenimento, galera! Nada. Também não estamos lá. No cesto de roupa suja! Ele nunca vai encontrar a gente! Mas ele não encontrou nada. Perfeito! E agora? Banheiro! Meu Deus! Gente, olha pra ele! Ele parece o Slenderman, não parece o Slenderman? Mas o Slenderman é preto! Ele tá sem roupa! Como é que é? Ele tá pelado! Perdeu a roupa, galera! Mas não encontrou nada. Ele olhou embaixo da pia, mas não encontrou nada. E não encontrou nada. A hora agora é 8:02. Ele ainda tem 3 minutos, Alec, pra procurar pela gente. E ainda que ele tenha muito tempo de sobra, porque ele ainda tem 3 minutos, galera, ele procura por 5. Ele não tinha mais lugares para procurar. Boy! Tão rápido quanto ele chegou, ele saiu, Alec! Tchau, homem da janela! Tchau, obrigado! Ah, não me diga que ele tá voltando. Sai daí, dona coelha! Isso aí! E fique longe dessa vez! Yes! Não pense que você pode só correr aqui e mexer com a vovó e comigo, porque eu... Ah, meu Deusinho, galera! Como se esconder, gente? Pelo amor! Ah, ele voltou. Ele tinha 3 minutos. Galera, deixa o like aí. Ah, calma. Ó, oh, o Aldrin foi se esconder. Muito esperto. Comida. Aldrin, você não precisa se esconder! É só a comida do iFood! Eu falei, era só a comida? Aí sim! Agora vocês vão comer! O que que eu vou fazer com essa criança? Acabou? Nossa. Acabou? A gente ganhou o jogo? Acabou? A gente ganhou! Derrotamos o homem na janela 2! E a gente ganhou! O que é? O que é? Uhul! Dessa vez eu vou acertar, hein? Sei! Vixe, quem que vai acertar só com essa dica? Tá louco? Parece um monstro! Agora eu sei! É o Mike Wazowski! Nada disso! Ele é mal-humorado! Então só pode ser o Grinch! Errou! Então a quarta dica vai esclarecer isso, galera! Não tem quarta dica, mãe! Só se a galerinha deixar seu like agora! Agora? Agora! Certeza que a galerinha deixou o like, Alec! E a quarta dica é... Ele é um ogro! Ah, agora sim! É hoje! Mãe, deixa a galerinha comentar! Será que eles vão saber? 5 noites no hotel do Shrek! Sim! Aviso, galera! Perdi o aviso, galera! Mas esse jogo contém sustos! Por alguma razão, você deixou a sua casa e se mudou para uma cidade nova. Você tem um trabalho. Mas você não tem dinheiro suficiente para uma nova casa. Então você decidiu passar 5 noites no hotel do Shrek. Para que talvez... Você consiga guardar dinheiro para comprar uma casinha nova. É. É nesse hotel? É nesse hotel do Shrek, assustador? Você é um decorador e tanto. Olha a cara desse Shrek, galera. Ele é bem medonho. Ele é muito medonho. Assim a gente vai economizar dinheiro mesmo, né? Porque a gente parece que tá num hotel todo acabado, velho. Deve ter até barata aí, Alec. Olá, bem-vindo. Como eu posso te ajudar? Você pode conseguir pra mim um hotel por 5 noites, por favor? É claro, eu tenho um quarto vazio no segundo andar. Qual dessas portas será o segundo andar? Devia ter uma escada só, né? Mas tá bom, né? Credo! Olha o Shrek olhando pra gente! Ele está observando cada passo nosso. Credo! Só falta essa agora. Ah, então achamos a porta certa! Aqui é ácido, sabia? Por que que o Shrek... Por que que ele guardaria ácido, galera? Pra fazer picadinho das pessoas. O burro! Só a estátua do burro.
Mas será que é a cabeça dele de verdade? Será que o Shrek fez isso com o melhor amigo dele? Não acredito. Que corredores sinistros, galera. Que foi aquilo? Você viu, Alec? Eu vi! Você viu, galerinha? Alguma coisa passou por ali, eu não sei o que que era. Que é isso? Olha essa cara de Shrek, será que era o pai do Shrek? Eu acho uma versão mais... Mais medonha ainda, por incrível que pareça, né, galera? Aqui. É o nosso quarto? Não. Oxe, tá trancado? Será que é aquele ali? Esse é o segundo andar, então tem que tá aí, nosso quarto. Aê! Nossa, que quarto assim bonito, elegante, né, galera? Tá até um aquecedor. Que deve explodir a hora que a gente liga ele. Vou ligar. Não dá pra ligar. Que pena. Vamos deitar, então. Vamos dormir um pouquinho, descansar pra essa noite passar rápido. Ah, não. Preciso ir ao banheiro antes de dormir. O xixizinho sempre espera a gente querer deitar na cama pra ele querer sair, né, galera? A gente vai descer? O banheiro é lá embaixo? Sim. Será? Vamos ter que passar pelo Shrek assustador medonho de novo? Oi, Shrek! Você poderia falar pra gente onde é o banheiro? Por favor! O banheiro é aqui nessa porta à esquerda! Muito obrigada, Shrek! A gente vai lá porque a gente tá com uma vontade de fazer xixizinho. Nossa! Que banheiro grande! Que banheiro limpo, né? Higiênico! Ah, tá. Achei que a gente ia ficar... Que é isso? Isso não era xixi, não! Eu acho que a gente tava com uma baita de uma dor de barriga, galera. Eu acho mesmo. A gente comeu alguma coisa estragada, tenho certeza. Coitado de quem for limpar esse banheiro. Então agora a gente pode dormir. Boa noite, Shrek. Ele vira quase 360 graus. Deus é mesmo. Tchau, Shrek. A gente vai dormir, tá? Para a nossa caminha. Primeira noite já era, já conseguimos passar uma. Quantas noites era mesmo? 5. Aqui, pulou o dia totalmente, né? No dia a gente trabalhou, né? É. Aí agora a gente tá aí de noite pra dormir de volta. Olá, bem-vindo de volta. O que você está fazendo hoje, se não se importa que eu pergunte? Eu estava apenas trabalhando num novo trabalho. Legal. Aliás, eu tenho uns trabalhos aqui de limpeza que eu não tenho muito tempo pra fazer. Você gostaria de me ajudar e ganhar um dinheirinho extra? Mas é claro que a gente quer um dinheirinho extra. A gente tá precisando comprar nossa casa, né, Alec? Sim. Sabe essas caixas que estão atrás de você? Por favor, leve elas para cima, no primeiro quarto. Ah, fácil, né? É. Galera, só levar umas caixas lá pra cima... E ganhar um dinheirinho! Uhul! Agora tá... Pra que ele tem todas essas armas medievais, galera? Será que ele ataca as pessoas do hotel? Eu espero que não, porque a gente é uma das pessoas do hotel, né? Uhum. Falta só duas caixas, olha que a gente não consegue pegar as duas na mão, levar tudo de uma vez? Não. Poxa vida, hein? E agilizar um pouquinho o nosso trabalho. É verdade. Peraí, o que mais tem aí, ó? Tem uma vassoura, caixa... Onde a vassoura? E um barril. O que será que tem dentro desse barril, galera? Tcharam. Última caixa, tá, Shrek? Ó, esse trabalho foi supimpa. Espero que a gente ganhe muito din-din por ele. Tomara que a gente ganhasse 1.000 din-din. Tudo isso? Caixas estão todas aí. Vamos lá, pegar nosso dinheiro. Dinheiro suado de tanto subir escada com caixa pesada. A galera tava pesada essas caixas. Muito bem. Agora vá dormir, eu te pago amanhã. Boa noite. Não acredito. A gente trabalhou e ele nem vai pagar a gente agora. Ah, não. Então tá, né? Vamos dormir, né? Não tem nada pra fazer. Eu que não vou brigar. Mas a gente precisa ir no banheiro? Eu preciso ir no banheiro? Eita, de novo. Ainda bem que a gente nem subiu pro quarto, Alec. Eu acho que a gente não tá comendo bem durante o dia. Esse hotel deve estar fazendo uma... Que nojo, galera. Ui, a privada tá tão suja que não dá nem pra ver o que a gente sujou lá dentro. Vamos dormir. O que vocês estão achando desse hotel, galera? É meio suspeito? Eu acho que é. Oi, Caminha! Eu esperei por você o dia todo. Que é isso? Ah, não, Alec. Agora! Mãe, agora ele vira 935 graus. Como é que é? Mas o que foi isso? Foi um pesadelo ou aconteceu de verdade? Não, foi um pesadelo. Foi muito bizarro. Bem-vindo de volta. Como foi sua última noite? Terrível! Foi simplesmente terrível! Eu
tive um sonho assustador. Ah, eu sinto muito por escutar isso. Eu espero que esteja ok agora, porque eu tenho mais um trabalho pra você. Mais um? Você nem pegou o outro. Esse cheque é muito folgado mesmo, né? Ele tá abusando da gente. Isso é serviço escravo. Eu quero que você pegue a vassoura do quarto que você colocou as caixas ontem e comece a limpar o banheiro, por favor. É sério mesmo que ele quer que a gente limpe aquele banheiro nojento? Vamos lá pegar a vassoura, né? A gente não tem outra escolha, Alec. Que nojo! E essa é a noite 3, hein, galerinha? Só pra lembrar, já se foram 2 noites. E é 5. Muito bem lembrado. Olha lá, vai, esfrega bem esse banheiro. Já esfregamos, hein? Era isso? Sim, era só isso? É. Ah, então eu tô tranquilo. Cadê o Jack? Sumiu! Cheque, onde você foi? Você foi dormir, Cheque? Ele deixou uma chave pra gente? Será que a gente pode abrir todas as portas agora, Alec? Tenta, tenta! Tenta! Essa é do banheiro. Essa é do banheiro. E aquela outra ali? Uou! A gente abriu! O que tem aqui? É muito tarde. Eu não entendi o que ele falou. Galera, a única coisa que eu entendi aqui é que é muito tarde. Então tá, né? É muito tarde, Alec. Vamos sair daí. Guarda essa vassoura e vamos pra cama, Alec. Porque se até o Shrek já foi pra cama, deve estar muito tarde. Já sei por que ele sumiu, Alec. Por quê? Ele não queria pagar a gente de novo. Melhor dormir pra esquecer os nossos problemas, Alec. Esquecer que a gente tá nesse... Quê? Corra e não olhe para trás. Ah, não, é mais um pesadelo? Olha pra trás, Alec, olha pra trás. Tem nada, né? Galera, não olhe para trás, galera. O que que vai aparecer aqui? O que que vocês acham que vai aparecer? Aí, que foi isso? É madrugada, a gente nem terminou a noite. Shrek, você está aqui, Shrek? É meia-noite, senhor, por que você ainda está acordado? Porque eu tive um pesadelo horrível. E aliás, onde você estava? Você se foi depois que eu limpei o banheiro. Você não queria me pagar de novo, Shrek? Desculpa, eu tive que ir fazer alguma coisa. Eu olhei o banheiro e está muito limpo. Muito obrigada. Agora vá dormir que é madrugada. Vamos logo pra cama, mãe. Vamos fazer uma oração antes pra gente não precisar ter pesadelo? Dorme, neném, nesse hotel amaldiçoado. Já é a noite 4, galera. Falta só mais uma depois. Ih, as luzes estão estragando também. Pelo menos isso não é pesadelo. Eu acho que é um pesadelo na vida real, isso sim. É sim. Oi, Shrek, você tá nervoso por algum motivo? Ih, ele tá dando uns tilt, credo. Você viu? Tem alguma coisa que você queira que eu faça por você hoje, Shrek malvado? Que não paga a gente! Você tem medo de sangue? What? Você tem medo de sangue, Alec? Você tem medo de sangue, galerinha? Por que, Shrek? O que você quer da gente? Vá lá em cima pegar a vassoura de novo e limpe a sujeira que tá no banheiro! Nossa, agora o Shrek não tá nem pedindo mais, ele só tá mandando a gente fazer as coisas, né? É. Vamos, vassourinha, vamos lá fazer nosso trabalho. Escravo. Shrek, a gente tá indo lá, tá? Não se preocupe. É eu que tô preocupada, porque que ele perguntou se a gente tem medo de sangue. E daqui que vai ter nesse banheiro? Que? Ô, mãe, a gente devia ter saído correndo nesse hotel! Agora a gente tá preso aqui, limpando o corpo sangrento no banheiro! Onde que a gente vai enfiar esse corpo, galera? Cabe dentro da privada? Não, claro que não. O que aconteceu? Será que o Shrek usou aquelas armas medievais nele? Vai, Alec, tem como limpar? Tenta limpar não logo tem, isso. Vamos limpar logo, vamos sair não da cama. Não tem! Não tem! Tô frito. Também, né? Eu nunca vi limpar um corpo sangrento com vassoura, né? Vamos lá reclamar pro Shrek. Fala, Shrek, não dá pra gente fazer esse serviço. Você tá querendo... Que susto! Onde que a gente tá? Por que o Shrek tá parado ali olhando pra gente desse Nós jeito? Uma back room! Parece uma back room mesmo, galera! Já é a noite 5!
tenta. Não. Você. Tenta, Alec. Não. Tenta. Não. Vocês querem que eu tente ou que o Alec tente? Tá bom. O que, que a gente tem que fazer aqui, hein, Shrek? Agora vira 1000 graus. Galera, o que, que é isso? Olha isso, gente. Eu tô com medo. Pra onde que eu tenho que ir, Shrek? Eu deixarei você ir se você vencer o meu desafio. Colete 40 cebolas para mim. Senão eu vou fazer um tapete na sua pele. Ah, não! Você tem 1 minuto. Só 1 minuto? Pode ser 1000. Não. Mova seu traseiro, senão eu vou te matar. Credo! Tchau! Começou! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Não tô conseguindo correr, Alec! Pra onde que eu tenho que ir? Ah, eu tô no lugar errado! Ai, Shrek, eu não sei o que fazer, Shrek! Cebola! Aqui, cebola, eu tô achando cebola! Galera! Tem 41 segundos e eu tenho que achar 37 cebolas! Pelo amor de Deus! Mãe, pega rápido! Eu tô tentando, você acha que é fácil? Gente, tem mais cebola do que tempo, socorro! Eu tô com medo, tô com medo. Vai, mãe, você consegue. Será que eu consigo mesmo? Será que o Shrek não vai vir comer a gente? Eu tô com medo! Cebolinhas! Pra que que o Shrek vai fazer com tanta cebola, né? Que jogo distorcido será é esse? Será que ele vai fazer uma sopinha de cebola? Eu não sei, não. Eu acho que ele vai fazer uma sopa da gente. Isso sim, galera. Acabou nesse tempo, Alec! Já era. Ai, o Shrek vai vir aqui pegar a gente. Certeza. Falta 13 cebolas. Aonde que tá essas cebolas? Socorro! Cadê a cebola, galera? Eu tô ouvindo o Shrek vindo correr. Gente, eu tô arrepiada de medo. Não tem mais cebola. Achei cebola. Cadê? Assustou? Eu não quero mais jogar esse jogo! Você só tem mais uma chance! Sai correndo daqui e acha as minhas cebolas! Vai, mãe! Vem, cebolinhas! Vocês têm um trabalho muito importante pra fazer! A gente não virar tapete! Não! O tempo está acabando e está cada vez mais difícil conseguir cebola nesse jogo, galera! Pra que tanta cebola? Podia ser só uma cebola, bem escondida. Ou podia ter uns 10 minutos pra gente achar cebolas, né? É. Olha, como que quem consegue achar tudo isso de cebola, gente? É impossível! Por favor, ele tá vindo! Ah, pronto. Assim não dá. Ele tá vindo, galera. O céu tá tremendo. Queimai os teus ossos pra pôr no pão. Ai, você consegue, só falta 6. Eu tô tentando, Não, agora ele já pegou a gente. Agora já era. Ele já tá aqui, Sai, Shrek! Foi assim que Alec Go virou o meu tapetinho! Galerinha, presta atenção antes que o Alec chegue aqui. Todo mundo sabe que ele adora me trollar, mas hoje é a minha vez! Ele adora McDonald's, mas eu enfeiticei o hambúrguer, então quando ele der uma mordida, ele vai se transformar num brinquedinho do McDonald's! Galera, ele tá vindo aqui, ó. Shh, ninguém fala nada, tá? Eu posso comer? Claro, pode sim! Haha, você foi trollado! O quê? O que aconteceu comigo? Eu não consigo me mexer! E se você quiser voltar a ser o Alec, todo mundo precisa deixar o like nesse vídeo. Galera, por favor, deixa o like pra me ajudar. Ninguém vai deixar. Você tá muito mais fofinho assim, né? Ah, não. Não quero ser um brinquedinho pra sempre. Ah, não. Tava bem melhor antes.
antes. Isso vai ter volta. Ai, estamos no McDonald's, um dos meus lugares favoritos pra encher a barriguinha. Nham, nham. E tá vazio, Alec. Mãe, olha pra lá a janela. Olha que dia lindo. McDonald's? Algo de errado não está certo nessa logo do McDonald's. Eu acho que é por isso que tá vazio, né? Ué? Melhor pra gente, né? Nem vai ter fila. Mãe, espera. Por que aqui tá de noite e ali tá de dia? Não sei. Só o que eu sei é que eu estou com fominha e quero comer um Big Mac. Por favor. Eu vou pedir um barbecue. Alô, atendente? Atendente? Pega esse McLunch feliz aí, então. Oh, é pra gente comer o McLunch feliz. Nossa, já comemos tão rápido assim. Agora a gente tem que ir brincar nos brinquedos, Alec, no playground. Onde que é o playground? Será que é naquela... Playground! Ah, play... área. Mas peraí, Alec. Que? Deu uma sede e eu vi que tem um negócio de refrigerante aqui e a gente pode pegar. Tem coca de gato, tem Pepsi de gato e Fanta de gato. Como é que é? Eu ia pedir o gato Pepsi. Olha isso! Tô com até um sininho. A gente pode pegar outro? Não! Deixa eu entrar lá no brinquedo. Parece que tá fechado. Sei não. Ah. Errou! Ó, tá trancado mesmo. Mas eu quero brincar. Alguém abre, por favor. Parece, Alec, que é pra gente encontrar uma forma de acender as luzes. Será que é aqui? Abre porta. Não dá, tá trancada. A porta tá trancada. Precisamos encontrar uma chave. Esses funcionários não fazem nada, né? Esse McDonald's está ficando estranho. Eu acho que a gente não devia estar aqui. Suspeito. Eu tinha visto essa porta aqui e aquela. Vamos tentar elas. Essa daí vai sair. O que, que vai estar lá fora, a chave? Deve ser aqui, aqui é o depósito. Galera, não sujem as coisas desse jeito. É anti-higiênico. Tava perto. Uma chave! É só isso que tem aqui? Será que vai funcionar? Ah, funcionou! Vamos poder brincar! Yes! Ative o poder! Me dê o poder! Poder ativado. Pogar. Quê? Quê? A porta está trancada agora. A gente não pode sair daqui? A gente não pode sair daqui? Não. A gente vai ser obrigado a brincar nesse parquinho tenebroso. É isso mesmo, Alec? Ah, não. Aí não. Moço, você tá bem? Cadê ele, Alec? Será que ele afundou na piscina de bolinha? Ou será que ele foi engolido? Cuidado! Não entre na piscina de bolinhas! Eu acho que o homem não viu esse recado. Que burro, dá zero pra ele! Não temos outra saída, galera. Deixa seu like aí pra piscina de bolinhas não comer a gente. Deixa eu pular aqui. Homem, você tá aí? Eu tá. Não vi ele ali, eu não vi. Tchau! Ah, ui! Pra morte, quer ver? Ui pra morte! Não morremos? Ué! Moço! Ué. Cadê o moço, Alec? Ué. Sumiu! Procura ele aí no meio da piscina de bolinha. Procura ele no meio, deve estar aqui. Que é isso? Tá afundando! Fomos engolidos pela piscina de bolinha. Ixi. Ah, pelo menos tem mais um McLanche aqui. E mãe, eu acho que esse é o brinquedo que nós tinha. Isso aí é uma lanterna. Acho que a lanterna vai ser útil, afinal das contas, né? A gente está num labirinto de bolinhas. Será que a gente está dentro daquela piscina de bolinhas? Era grande mesmo a piscina, né? Por isso que o cara sumiu. A certeza que essas bolas machucam. Cuidado, Ari. Passa por elas. Ó, uma porta! Vai, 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 vai! Mãe, não abre, tá trancada. Isso vai dar ruim. Tem luz. Luz no fim do túnel. Alec, não tem luz nada. É mais piscina de bolinha. E agora, pra onde vamos? Tá caindo bolinha do céu e tem uma porta. Pera, Alec. Porta suspeita, não é? E se você abrir e... vem um monstro. Ali. Mãe, isso é um parkour. Bora. Tu não é bom de parkour? É só. Ah, tem uma mesa ali. Será que vai ter mais lanche? Comida!
chave. Não é comida, é chave. Daquela porta que tá trancada, certeza. Corre lá. Porta, cadê você? Tamo chegando, que era aqui perto, no meio desse labirinto de bolas. Eu gosto de piscina de bolinha, mas não tanto assim, galera. Aperte o botão. Não! Você apertou. E se o chão se abrir, gente? Ui! Não tem nada. O que será que esse botão fez, então? Direita ou esquerda? Direita ou esquerda? Direita! Tentaremos a sorte. O que vocês acham, galera? Vocês estão gostando desse jogo? Alô! Olha o que aconteceu com o botão! Calma! Não, mãe, tá seguro. Olha, a gente consegue. Isso é meio estranho, né? Tá demorando pra acontecer algo de muito ruim, porque esse lugar está muito suspeito. Eu acho que você tá voltando, não tá? A luz no fim do túnel. Pera, Alec! É a saída, mãe! Será que a gente vai conseguir sair, então? Glória a Deus! McDonald's, galera! Vocês podem ver? Vamos ver, né? Uhul! Mas eu não comi meu Big Mac. Que pena. Eu acho que a gente saiu pra entrar de novo. Ó, peraí! Resgate ele. Resgatar quem? O homem! É o homem da piscina de bolinha? Sim! Não é só um homem, não! Todo mundo entrou na piscina de bolinha. E se deu mal, pelo jeito. Como que a gente vai salvar ele? São pelo menos 3 pessoas aí dentro dessa piscina de bolinha e eu não quero virar mais uma delas, Alec. Sai pelaquela porta. Bora! Não dá? Não dá. Temos que procurar alguma chave pra essa porta. Sei lá, gente. Deve estar ali fora de... Como que a gente vai escapar desse lugar com o rolo de McDonald's escondido ali? Será que ele foi embora, Alec? Tomara. Será que a gente consegue ir, galerinha? Vai, mãe, correndo. Tô nervosa. Deixa seu like aí pra ajudar a gente. Deixa like. É 3, é 2, é 1. Ai, meu gente, o que é isso? Mãe, é muito estranho. Ele é um corpo de zumbi? O que é? Olha isso, galera! Ele é muito bizarro! Parece o corpo do Siren Head, não parece, Alec? É, parece muito. Será que o Siren Head morreu aí? Ele pegou o corpo pra ele? Jogue seu corpo aqui! Tá bom? Ah! Ele não pula aqui, não? Parece que não, né? Galera, como vocês acham que o Ronald McDonald ficou daquele jeito? Agora tá tudo explicado porque esse lugar tá vazio. Que é isso? Ah, não, Alec, onde que a gente tá? Na piscina de sangue. Credo, parece que é carne podre. Esse lugar está fedendo demais. Será que são as vítimas do Ronald McDonald? Pode ser, né? Caíram aqui nesse lugar e apodreceram. Gente, que medo dele aparecer aqui. É pra aquele lado. Tá bom, né? Eu tô com muito medo. Mas você percebeu que a gente tá mais rápido? Graças a Deus, né? Porque a gente precisa sair correndo na hora que o Ronald aparece. Mas não tem nada por aqui. O que a gente só tem fazer? Uma cela trancada. Ali tem um... Tá aberto e é um botão. Será que quando a gente apertar o Ronald, o McDonald vai aparecer? Alec, aperta o botão, Alec. Não quero. Aperta o botão, Alec. Não quero. Quem que deve apertar o botão? Comenta LOL! Ou Alec, você comenta LOL. Não, é LOL! Medroso! Eu vou apertar esse botão. Apertei o botão. Ah, isso não vai ser bom. Eu já tô esperando. Eu acho que aquela passagem abriu. Ah, não. Vai ser ali, Alec. Prepare o coração. O que é isso? Mais sangue e pessoas mortas. De novo, cara? O que é isso? Parkour. Uhum. Ah, você tem que correr porque as tripas estão subindo. Ah, que beleza. Eu sou tão boa no parkour. Gente! Corre! Caiu umas tripas. Agora eu fiquei com medo, galera. O parkour desse jogo não é tão fácil. Você quer tentar, Alec? Quero! Será que o Alec vai ser melhor que eu? Eu vou muito. Duvido. Ó, você já tem que entrar ali e começar a pular, porque as tripas vão começar a subir. Será que o Alec vai conseguir, galera? Será que o Alec vai conseguir? Calma, calma. Chega bem perto. Chega bem perto. Oh, você chegou mais longe que... Ah! Não, mãe. Foi por tão pouco. Ah, não.
Não, mãe, aquilo foi um acidente. Agora eu vou conseguir. Olá, quero ver. Chegou muito perto, galera. Por favor, passa daquela ponte. Não. Vai, não. Vai. Calma, chega bem perto. Você conseguiu, a gente passou as tripas. Será que elas chegam aqui? Será que essas tripas escorrem? Ah, não, ventilação, Alec. Será que vai ter Ronald McDonald na ventilação? Não pode ser. Peraí que algo ruim vai dar. Calma, você viu que tem um buraco? Piscina de bolinha, tchau! Você quer ir pra piscina de bolinha? Vai ser agora! Vai ser agora! Vem jogar, bem-vinda. Ué, você não é bom em fugir do bicho também? Eu tô com medo. Eu acho que vai acontecer alguma coisa ruim agora. Eu tenho certeza, galera. A gente tá dentro da piscina de bolinha mortífera. Será que a gente vai conseguir salvar aquele cara que tá preso? Será? Podia ser, né? Olha! Tem uma porta. Liberdade! Tá muito bom pra ser verdade! Mãe, rimou! Liberdade! Tá muito bom pra ser verdade! Ai, a gente vai ter que escolher a porta! Não acredito! Aquela, mãe! Aquela! Essa daqui, né? Essa daqui, né? Não, parece que a gente precisa encontrar uma chave. Oh, o caminho se fechou atrás da gente. Você não vai passar. Você não vai passar. Mãe, eu acho que é aquela, essa. É, não, aquela. Oh, a porta abriu sozinha? Nem precisamos escolher, que é isso? Eu acho que a gente demorou demais pra escolher o jogo, escolheu pela gente. Falou, vai logo! Não sei porquê, a cada esquina eu acho que o Ronald vai estar esperando a gente. Tá tremendo as paredes. Uma ponte que cai. Uma ponte. Ponte só não cai com a gente em cima. Eu queria libertar! Ah! Tá me lembrando, sei lá, Baby Yellow agora. As portas se abrindo. Nunca se sabe o que... Oxi! Eu tenho cara de palhaço, por acaso? Aham. Agora a gente entrou e saiu, mas abriu aquela porta. Vai dar ruim. Não vai ser fácil escapar, galera. Olha lá. Eu achei que eram as... Talvez seja fácil escapar e eu esteja dificultando tudo. Será que agora as bolas matam a gente? Não. Tem certeza? Chave, vamos! Vamos para a liberdade! Mãe. Meu povo! Aleluia! Agora a gente pode ir. Quer ir, Alec? Quero! Quer sair lá fora? Mãe, você deu esses dados, não quero... Não, eu não sei! Você deu aquela risada! Você deu aquela risada! Eu só tô feliz que não é eu que vou descobrir o que tem lá! Vai. Eu não sei o que tem lá, eu juro! E nessa porta não deu pra ir, né? Também não. Outra chave! Não acredito! Chave. Eu já ia passar ela direto. Ah, eu acho que é a mesma chave que a gente tem. Putz. Dava pra ter ido pelos dois lados, Alec, mas a gente escolheu o lado mais difícil. Sempre assim. Tá bom, pelo menos podemos escapar agora. Mas eu não sei porque eu acho que a gente vai escapar pra nossa morte. Não abre, galera! Boa para a sua liberdade, gente! Mais McLanche feliz! Em um deles terá a nossa morte. No outro... Lanche feliz! Eu acho que é esse o lanche feliz. Esse aqui? Aquele! Ai, tá bom! Não dá pra pegar o lanche então, feliz. Outro. Tá bom, né? Só nos resta... Tarararã! Quase lá. Ah, vai dar ruim. Quase lá, galera. Quase lá. Não sei porquê. Eu tô sem... A gente tava quase lá. Obrigada por jogar. No vídeo de hoje, o Alec e a Lau receberam uma proposta de trabalho para limpar uma casa de madrugada. Não era uma casa normal. Tudo era escuro, mofado, com barulhos esquisitos. A Lau não queria aceitar. Ela estava com medo, porque achou muito suspeito alguém pedir esse serviço essa hora da noite. Mas o Alec ficou todo empolgado. Ele queria fazer o trabalho para ganhar dinheiro e comprar um brinquedo novo. Você acha que eles devem aceitar o trabalho? Sim ou não?
Deixe o seu like aí no vídeo se você quer saber tudo o que aconteceu nessa casa misteriosa. Galerinha, esse jogo dá muito susto. Então, se você tem medo, chama a mamãe e o papai pra assistir com você. Telefone. Desculpa por te ligar tão tarde, mas você se importa em passar lá em casa e fazer uma limpeza rapidinho? O quê? Fazer limpeza a essa hora da noite, galera. Deus me livre. Não sei se eu tô afim, não. Isso tá muito estranho. Mãe, vamos aceitar esse trabalho porque eu quero dinheiro pra comprar um brinquedo novo. Então a gente vai trabalhar de madrugada num lugar suspeito só pra você ganhar um brinquedo novo? Sim! O que vocês acham? Olha, mãe, vai ser tranquilo. Galera, parece que essa casa é super tranquila, né? Nem um pouco assustadora. Reloginho. Isso vai dar ruim. Mas já que você aceitou, né, Alec? Bora lá, então. Pega aí o esfregão. Vamos começar limpando essa sujeira muito suja. O que é aquilo ali? Já começou. Limpa logo essa sujeira aí, Alec. Olha. A gente precisa ser rápido pra sair dessa casa logo, porque eu tô com um mau pressentimento, galera! Calma, mãe. Isso é um trovão. Um trovão bem assustador numa casa assustadora num horário assustador. Então tá, e aí? Vamos pra... Ah, essa porta está trancada. Putz. Me pergunto por que será, né? Oh, pressione Tab pra ver as tarefas. Tab. Ah, a gente tem que limpar todos esses lugares, galera. A entrada já tá um cheque. Vai, você pode jogar. Mas vai você limpar, não é você que quer dinheirinho pra brinquedo? Ah, você não tem nem vergonha na cara, né? O Alec que aceitou o trabalho e eu que vou ter que limpar. Tudo errado, seu... Aqui, o que será que tem aqui? O que será que tem atrás da porta? Tá trancado? Um banheiro sujo. Ei, povo, não tem educação, não. Olha isso. Credo! Será? Não, alguém deve ter entrado com o pé sujo de lama, né? Não pode ser. Olha, Alec. Reflexo. Não tem reflexo. Não tem. Eu acho que é porque tá escuro. Apagou o espelho. É o quê? Então tá, né? Ó, galera. Pronto, tá sendo muito rápido. A gente consegue, Alec. Tá de boa. Mãe, tem uma porta ali. Verdade, passei reto porque eu vi uma sujeira muito sujesmunda ali. Tá trancado, Alec. Menos mal, né? Porque quanto mais quarto trancado... Menos trabalho pra gente. Preguiça. Ainda bem que esse nosso esfregão é muito bom. Alec. Que? Eu estou ouvindo barulhos. Alguém tá batendo na porta. Será que tem alguém trancado aqui? Ei, tem alguém trancado aqui nessa porta? Não. Mas que é estranho é. Onde que eu taco esse lixo? No lixo, né? Nossa, galera, uma geladeira aqui, ó. Queria comer alguma coisa, já que a gente tá aqui, né? Mas não dá. Mãe, eu tinha visto uma comida ali. Onde? Ali. Uma maçãzinha. Essa maçã tá tão linda e reluzente que parece até um... Que a bruxa da Branca de Neve deixou aqui, galera. Ela tá muito gostosa. Eu amo maçã verde, galerinha. Mas ela está muito suspeita também, então eu não vou comer ela, galera. Vai que ela está envenenada. O negócio, Alec, é a gente terminar de limpar e ir pra nossa casa. Limpo pra brinquedo! Alec, eu cansei de limpar, tua vez. Já limpei coisa demais nessa casa, aqui, né? Olha aqui, pão, aqui é carne. Não é pão, não. Eu ouvi um barulho. Você ouviu? Joga. Mas você acabou de começar a limpar! Você pode ir lá. Não, eu tenho certeza que não é nada. Não. Mas joga, tô com medo. Por que você resolveu aceitar esse trabalho, hein? Eu sabia que algo tenebroso iria acontecer, galera. Eu sabia. Galera, fiquem de olho, tá? Se vocês virem algo estranho, avisa. Eu vi. O que você viu? O que você viu? Para com isso. Eu vi um cara fazendo assim, ó. Ui. Gente, tem barulho aqui que eu não sei se sou eu que tô fazendo aqui sem querer, se eu tô batendo nas coisas ou se tem algo misterioso nesse lugar. Alô? Mãe, eu tô ouvindo assim, ó. Pi, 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 pi. Alguém bateu, eu tenho certeza. É nessa porta. É. Alguém bateu. Ai, esteja trancada. Tá. Aberta, galera. Ai, Alec.
Eu quero ir embora. Onde que você foi enfiar a gente? Mãe, pelo menos não deu nenhum susto até agora. Até agora, né? Mas logo vem, galera. Eu tenho certeza, eu já tô esperando pelo susto. Eu tô sentindo algo suspeito aqui nessa casa. Você tá sentindo algo suspeito? Eu tô sentindo algo suspeito desde a hora que a gente entrou. Olha isso aqui! Parece um vômito verde. De tomate verde. Que nojo. Ai, toda hora que eu me viro, eu acho que vai vir algum monstro tenebroso. Olha aqui, temos mais um quarto. Olha pra porta, mãe. Está trancado. Deixa eu ver. Mas tem a chave aqui, galera. Tararara. Agora podemos abrir... Não, não é. Ah, é a chave do escritório, galera. Bora lá. Que é isso? Eu falei, galera. Eu sabia que eu ia me virar e ia ter um bicho cabuloso desse. Mãe, olha, vai mais um pouco pra lá. Gente, eu tô arrepiada. Parece que ele é uma cebola. Ô, monstro cara de cebola. Vem aqui, vem. Não, onde tá indo? Onde tá indo? Você foi na direção dele. Mas foi. E se ele comesse a gente? Ainda bem que ele sumiu, galera. Será que ele enfiou aqui, no, aqui dentro? Aqui dentro? Tá aqui dentro? Mas não cabe ele aí. Não, Alec, eu sinto muito, Alec. Hoje não é o dia que você vai ganhar brinquedo, porque eu me recuso a continuar limpando essa casa. Eu não queria mesmo tanto assim um brinquedo. Não, nem não, nem... Tchau, dá pra ir, dá pra ir? Não, não dá, não dá. Não dá. Aperta. Ah, deu. Ufa. Ah, não, espera. Você não limpou e me fez parecer um bobo. Muito obrigada. Você está demitido. Essa. A gente vai ter que voltar lá, Alex. Se a gente não voltar, a gente não vai receber o dinheiro. Será que vale a pena? Mas tá bom, agora a gente tem a chave do escritório, né? Escritório. Ai, será que ele saiu dali? Será que ele saiu? Sai, sai, sai. Tadá! Que susto! Dá um susto nele antes que ele dê na gente, né, galera? Boa! O escritório é aqui, será? Eu acho. Aqui. Exatamente! Eu estou ouvindo barulho, mas agora sabemos que tem um cara de cebola perdido por aqui. Então é ele que tá fazendo tudo esse barulho, galera. Uhum. Vamos limpar logo aqui que falta pouco. Falta pouco. Ô, cara... Ai, meu Deus do céu! Uma caixa! Cara de cebola, não apareça assim do nada, por favor! Cara de cebola, cara de cebola, cara de cebola. Não gostei desse cara de cebola, não. O apelido dele é cara de cebola. Cara de cebola, né? Termina de limpar aí, Ali, que vamos embora. Ele também parece uma beterraba branca. Poderia ser, né? Ah, achei que é cebola, beterraba branca, cenoura branca. Galera, o que vocês acham que ele tem cara? Mas você conhece a famosa beterraba branca? Tem uma famosa beterraba branca? Sabia que existe verdade? Não. Ah lá, eu ouvi barulho. Pronto. Mas chave! Ah, é a chave do quarto. Por que você tá com medo do cara de cebola? Uhum. O cara de cebola é legal, galera. Eu acho que ele só tá ali pra ver se a gente tá fazendo o nosso trabalho, entendeu? Aham. Uhum. Só falta o quarto e o banheiro do quarto, Alec. Mamão com açúcar. Bora lá, Alec. Bora lá. Bora, bora. Que bora, temos bora, que fazer bora, nossa bora. Limpeza. O cara de cebola tá ficando cada vez mais assustador! Mas você viu que ele tava sem a espinha dele de cebola? Ele tava sem várias partes do corpo, na verdade. Sim. Galera, quem aí levou susto com a gente? Vai ter coisa ruim nesse quarto, vai ter coisa ruim nesse quarto, vai ter coisa ruim nesse quarto, vai ter coisa ruim nesse quarto. Vai ter sujeira. O que você tá fazendo? Parece que a gente começou o jogo. Aquela coisa do ventilador. Ah, é a tela do início do jogo? É. Verdade. E por que tem uma porta trancada aqui? Eu não quero saber. Não, se nas portas que não estão trancadas já tem coisa assustadora, imagina na que tá... Trancada. Suspeito. Deve ter algo muito ruim ali e eu não quero descobrir o que é. Eu também não quero descobrir. Tô de
boa. Vamos terminar isso e ir pra loja de brinquedo logo? Sim, eu acho que é melhor. Eu acho que é melhor, galera. Que brinquedo vocês comprariam depois de um trabalho desse? Vamos, Alec. Alec. Sujeira. Que é isso, Alec? É. Parece que alguém foi arrastado pra dentro do banheiro. É, com sujeira. Esperamos que seja sujeira, né, galera? É, sujeira. É a última latinha, galera. É a última latinha? Não, tem uma em cima da cama, Alec. É... Ah, eu ouvi barulho. Eu ouvi o... É aquele bicho, ele tá escondido em algum lugar. Certeza, você tá aí embaixo da cama? Não? Você tá... dentro do banheiro, certeza. Meu Deus! Mãe, aquilo é... É um altar. Um altar. Ah! Eu acho que a gente não tá sendo pago bem o suficiente pra limpar esse tipo de coisa, galera. Imagina. Sangue. Imagina o que tem aqui dentro desse quarto. Ah, não. Eu não quero saber. Mas, mãe, que a porta abrir pra trás? Sabe o que eu tô achando? Que a gente vai terminar de limpar esse banheiro, porque, ó, é o último que falta limpar, né? E a hora que a gente sair desse banheiro, essa porta vai estar aberta e vai ter algo muito ruim acontecendo nesse quarto. Ó, até que tá bonitinho agora que a gente limpou, né? É, eu queria morar nessa casa. Credo! Olha só, galera, eu não sei se meu esfregão é potente o suficiente. Até que tá limpando, né? Até que... Ai, meu Deus do céu. Tem algo atrás dessa cortina. Ah! Opa! Mãe, eu tô ouvindo batida. Eu também tô. Mas a porta está fechada. Ho, ho, ho. Então não vai haver nada de mal acontecendo aqui. É o bicho papão, Alec. Eu tenho certeza. Mas, mãe, o bicho papão fica no armário. Melhor ir embora, né, Alec? Tem uma televisão. Ó, a gente terminou tudo. Então eu vou embora daqui antes que as coisas fiquem mais macabras, entendeu? Ai, meu Deus. Será que vai aparecer o meio, metade cabeça de cebola aqui? Só apareceu a cebola dele. Eu vou embora, eu vou embora, eu vou embora, eu vou embora, eu vou embora. Tchau, casa, você está limpa. Ai, já vai. Calma, você tá indo pra trás. É porque eu tô ouvindo barulho? Corre. Eu só espero que o homem pague a gente dessa vez, né, Alec? Por favor, não apareça bicho aqui, não apareça bicho aqui, não apareça bicho aqui. Você ouviu? Quebraram alguma coisa. E é pra gente investigar o barulho? Não, eu não tô sendo pago pra investigar barulho, não, gente. Não, mãe, só vai. Tchau. Muito obrigada por limpar a casa. Embora você quebrou algo muito especial, então eu vou ter que descontar isso do seu pagamento. Moço, não foi a gente que quebrou. Mãe, sem todo esse dinheiro, nós não vamos comprar o brinquedo. Você tá falando o quê? Que a gente vai ter que voltar pra investigar o barulho? Sim. É agora, é agora. Ah, não. Olá, pessoal. Quebrou. Vamos ter que investigar, galera. Ó, não vamos levar susto, porque a gente sabe que é o cabeça de cebola, tá, galera? Não levem susto. Não levem. Ai, meu Deus do céu, a luz tá piscando. Ai, meu Deus do céu. Que é isso, Alec? É, eu levei muito susto. Ah, pode ser um pouco tarde para dizer isso, mas talvez não vá na minha casa. É, eu posso meio que ter invocado um monstro e esqueci totalmente de avisar. Enfim, espero que você esteja bem e saudável e vivo! E você só avisa agora! Tá me zoando, hein? 3:02 da madrugada. Krusty Burger acabou de fechar. O Homer ficou muito bravo e bebeu até cair. Ah! 5:37 da madrugada. A mãe estava gritando por tipo uns 5 minutos. Eu espero que seja só por causa do meu boletim, mas eu não sei. Algo estranho está acontecendo. 5:40 da madrugada. A Lisa começou a gritar, mas parou depois de alguns segundos. Eu fui até o quarto dela, mas a porta estava trancada. Isso vai dar muito ruim. Talvez era só o saxofone? Será? 5:45. Eu me tranquei no meu quarto e fiquei observando o quarto da Lisa pelo buraquinho da fechadura. Eu acabei de ver o Homer saindo segurando uma lata de gasolina e um isqueiro. Que estranho, galera! Eu estou com medo pela minha vida e pela da Maggie. Tadinha!
acho que o Homer não chegou nela ainda. 6:10 da manhã. Eu consigo escutar o ronco do Homer lá de baixo. Eu acho que ele dormiu. Provavelmente está cansado depois de tudo que fez. Eu vou sair do meu quarto, pegar a Maggie e dar o fora daqui. Contanto que eu não acorde ele, eu estarei bem. Eu só tô com medo! Eu também! Alec, atenção! Não pode pisar nos brinquedos! Você não me deu tempo nem de te avisar! Já começamos morrendo, que é isso? Olha só, galera, estamos aqui no quarto. Deve ser o nosso quarto, né? O quarto do Bart. A gente é o Bart aqui. E não pode pisar. Sabe por que não pode pisar? Por quê? Porque o pai tá dormindo lá embaixo. Por isso que ele acordou com o barulho. Não acorda o pai, não pisa em nada, não derruba nada, tá, Alec? Eu tô com medo. Ai, que bonitinho, tudo aviãozinho, tudo legal. Vamos, Alec, a gente tem que achar a Maggie. Nosso objetivo é pegar a Maggie e... pra fora dessa casa. Olha a atmosfera desse jogo. Ó, porque que as janelas estão tudo com madeira. Algo muito tenebroso aconteceu aqui, né, Alex? Eu não sei, que eu quero saber o que aconteceu aqui. Mãe, essa porta tá trancada. Será que a Maggie tá bem nessa porta? Se tiver, a gente vai ter que achar uma chave. Sim. Eu espero que não, né? Ó, e aí é o quarto da mamãe e do papai, eu acho, né? É, eu acho. Olha, gente, que... é um machado na cara dela? Sim. É horror. Eu quero ir embora daqui. Eu não quero ficar aqui, não. Tá pegando fogo. Tá pegando... o saxofone da Lisa. Quem que é essa? Galera, o Homer endoidou mesmo. Ele botou fogo em tudo, inclusive na Lisa. Alec. Quê? Vamos achar a Maggie. Quer que eu procuro? Quer. A gente precisa encontrar a Maggie logo antes que o papai acorde. Gente, esse jogo tá tenebroso. Acho que tá mesmo. Tá. Não tem mais nenhum lugar aqui em cima? Não. Fomos em todos, então vamos ter que descer. E o pai tá lá embaixo. Eu tenho medo. O Homer tá lá embaixo, galera. Isso vai dar ruim. Isso vai dar... Será que a gente já não consegue... Mãe, você não viu que tinha um pato na frente da porta? Eu pisei no pato! O que será que era aquilo na porta, galera? Será que dá pra gente sair? Só o pato aí. Só não posso pisar no pato, só não posso pisar no pato. Mas olha aqui. Não dá pra sair, galera. Não dá pra sair. Ah, socorro! Me ajuda! Homer! Mãe, por que você fez isso? Tava vendo, tava vendo. Você sabia que ele ia te pegar? Eu não, você acha que eu queria que ele me pegasse? Eu não questiono nada. Vamos pelo outro lado agora aqui. Homer, fique aí dormindo, tirando uma sonequinha. Sim. Sonhando com carneirinhos matadores. É o quê? Que é isso? A brinquedo. Dá pra abrir a geladeira? Deu uma fominha agora, assim, do nada? Não deu? Mas eu quero sair daí logo! Você acha que eu não quero? Você acha que eu não quero? Olha aqui! A Lisa! Era ela tão bonita! Galera! Agora ela tá toda feia! Um brinquedinho aqui. Isso que eu não quero pisar nesse brinquedinho, não. Isso tá perigoso. Tá perigoso. Só tem patos perdidos pela casa? É. O que é isso? Não, eu quero ter um ursinho. O carro, a gente pode entrar no carro e fugir? A gente pode entrar no carro e fugir? Não. A garagem não abre. Será que a chave tá com o Homer? Putz. Ah, imagina a gente tem que tirar do bolso dele. Aí nós tá perdido. Olha aqui! A chave! Ah, a chave tava aqui. Quem que largou uma chave assim na esquina, no cantinho da garagem, né? Suspeito. Mas tá bom, né? Melhor pra gente. Oi, você... Agora a gente pode abrir o quarto lá da Maggie, né? Da Maggie. Ai, tem um buraco ali. É, pra passar aqui, ó. Pra que serve esses buracos, eu não sei. Não é pro cachorro, deve ser. Vocês estão com medo desse jogo? Eu tô. Eu também. Ai, que susto! Parece o carneirinho do bebê de amarelo, não parece? Não.
perdida? Não era pra esse lado? Cadê a entrada? Sumiu! Vai, tá logo atrás do Homer. Vamos lá, vamos lá. Vamos ter que passar por ele, mas eu vou passar aqui pelo lado, ó. Pra garantir. Mãe, é melhor você só morrer. Não, não quero morrer não, você tá maluco. Você já veio renascer lá em cima. Não, eu não quero acordar. Meu coração não aguenta o susto, você tá maluco? Vamos ver. Abriu. É o Ai, Meg, você tá viva, você tá bem, Meg. What's going on up there? Ele acordou, Alec. Ele acordou, Alec. Meg, vem, Meg. A gente precisa ir embora. Ah, ele tá aqui. Socorro. Faleceu. Vamos salvar a Meg desse jeito. Gente, precisamos fugir dele. A gente precisa fugir dele. Vamos entregar no fogo. Meu Deus, a gente precisa fugir dele. Vai, vai, vai. Eu não sei de onde que ele tá vindo, de onde que ele tá vindo. Ele vai vir aqui? Ele vai vir aqui? Calma, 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 calma. Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Vai, irmã. Não, aqui. Aqui, pra onde que a gente vai? Pra onde que a gente vai? Onde... Ai, tem senha. Tem senha. Tem senha. Não foi dessa vez. Galera, a gente tem que achar a senha. Mãe, eu sei um segredo. Que? É só entrar naquela portinha lá e daí você fica seguro. Qual portinha? Tô boiando. Olha lá, ele tá vindo, ele tá vindo. Vamos esperar ele aqui, ó. E a gente dá a volta aqui pelo quarto. Não, mano, vai na portinha. Não podemos ser pegos, não podemos ser pegos, não podemos ser pegos. Aí, essa? Ah. Não, mãe, é do lado do banheiro. É logo aí do lado. Ai, ele tá vindo, socorro. Cadê? Onde que eu fiquei segura, Alec? Ele tá vindo, ele vai me pegar. Aí! Ah! Mãe! Tava ali do lado! Foi sem querer, querendo. Do lado onde? Ali. Aqui? Aí! Ah, aqui ele não me pega? Sim! Eu vou ficar aqui pra sempre! É porque ele não consegue agachar. Vem aqui, vem. Então já sei, eu chamo ele aqui pra descer lá. Ai, eu não achei que ele ia vir tão rápido. Socorro! Por favor, Homer. Ai, é esconde-esconde com o Homer? É o jogo do bobinho? Eu fui a bobinha! Alec, além de tudo, a gente tem que achar umas senhas. Será que tá dentro da privada? Nojo! Homer! Ele tá chorando! Será que é porque ele ficou sem a cerveja dele? Ele tá chorando doido. Olha, que achei! A última é 7! A última é 7! Sai daqui! A última é 7! A última é 7! A última é 7! Pelo menos uma a gente achou! Uhul. A última é 7! Onde será que tem mais? Onde será que tem? Tem alguma aqui no quartinho? Vai! Mãe, será que tá atrás do sofá? Sai daqui! Mãe, já não veio atrás do sofá! Tempo, ele é muito rápido. What's going on up there? Aí, ó. Não tem. Qual que é a última mesmo? A última é 7. 7. Aqui tem alguma? Não. Aqui tem alguma? Aqui! Ah, 6-7! 6-7! Ah! Ah! Ei! 6-7! Taranã, taranã! 6-7! Tá, aqui não tem, né? No banheiro não tem. Ai, eu já sei! 5, 6, 7. 4, 5, 6, 7, né? Se o último é 6 e 7, pode ser. Aqui a gente viu se tem algum? Aqui a gente não viu, ó. Aí eu acordo a Meg. Não tem, galera. Não tem mais nenhum aqui em cima. Então, Alec, que isso significa que tem que estar lá embaixo. Vamos tentar a senha que você falou? Sim. 4, 5, 6, 7. Ai, não deu tempo de falar o 7. Ai, não dá tempo. 4, não. 4, 5, 6, 7. Não, foi 5, 6, 7. Que pena. Olha lá, Alec, como que é mesmo? Você falou 4, 5, 6, 7. 4, 5, 6, 7. Ei, vai. Não é, Alec.
aguentar mais nenhuma. Eu cansei de morrer pra ele. Vamos procurar lá embaixo assim. Ai, meu Deus, ele tá vindo por aqui! Corre, mãe! Eu tô tentando. Ai, meu Deus. Tô cansada dessa vida de Homer correndo atrás de mim. Pai, por favor, não me pega! Ali, que onde você acha que poderia estar a senha? Pelo amor de Deus. No armário? Não. Mas o Robert tá vindo! Por favor, o Robert tá vindo! Quatro, seis, sete. Por que que não podia ser 4, 5, 6, 7, né? Ah, garagem, galera! Na garagem! Não tem nada aqui, só tem o Robert! Ai, meu Deus! Vem, Bobinho! Vem, Bobinho! Ai, eu que sou a Bobinha! Socorro! Onde, Alica? Onde você acha que tá, Lucão? 4, 5, 4, 6, 7, né? 4, 6, 7. Ai, eu fiquei presa! 6, 7. Ai, o Homer não desiste! 4, 6, 7. 4, 6, 7. Não é! Galera, vocês já jogaram esse jogo? Sabe onde tá a senha? Por favor! Conta aí, porque tá difícil. Ali, você quer tentar procurar uma vez? Não. Só uma vez? Não. Só uma vez? Não. Não, para de chorar, Homer. Eu que tô chorando, Homer. Não, ele tá rindo. Olha o que você fez com a minha casa e com a minha ele família. Ele tá rindo. Ele tá rindo? Isso é uma risada? Sim. A pior risada do mundo. Credo. Eu despistei o Homer. Onde que tá a senha? Galera? Cadê o Homer também? Eu não tô tentando pôr a senha, eu tô tentando achar. Galera, não tá aqui em nenhum canto. Homer sumiu. Ah, e onde que ele foi? Ele tá se preparando pra me atacar. Ele podia ir tirar outra soneca, né? É verdade. Seis, oxi. 4, 6, 6, 7. 4, 6, 6, 7. Polícia, qual a sua emergência? Não acredito. Meu pai quase acabou com toda a minha família. Por favor, polícia, socorro. Ele me trancou dentro de casa e tentou me pegar também, mas eu consegui escapar. Estou ligando de um telefone público perto da minha casa. Eu não sei se meu pai sabe onde eu estou. Mande ajuda. Se acalme, filho. Onde você está agora mesmo? 742 Evergreen. Vem aqui, garoto. Não, por favor, Homer. Socorro! O que está acontecendo? Você está bem, filho? Galera, e no final de tudo isso, o Homer ainda pegou a gente! Não foi um final feliz! Em cada cômodo da casa tem um esconderijo secreto. Que legal! A gente vai ter que se esconder! Meu pai há muito tempo se esqueceu da presença desses esconderijos, então você vai estar segura lá dentro. Graças a Deus! Agora eu vou deixar vocês trabalharem. Eu gostaria de deixar registrado que eu não estou bem com nada disso. Eu também não tô bem com nada disso. Não, não tô nada bem. Vocês estão bem, galera? Não! Obrigada pela sua ajuda, senhor. A gente agradece muito. Cadê? Sumiu! É. Será que o pai tá vindo? Não, mãe, as luzes não estão azuis. Tá, então, o que a gente tem que fazer agora? São 2 horas da manhã. O novo dono vai chegar aqui às 6, então a gente precisa terminar antes disso. Bora agilizar esse serviço, galera. Ó, a gente já fez aqui. Tava com o círculo antes, né? Então a gente, vamos pro próximo. Será que dá pra gente pegar mais caixa? Ui, dá pra gente pegar um monte de caixa, galera, que legal! Socorro! Ai, aqui, galera, por favor. Fecha. Não deu nem tempo de começar a pegar. Olha lá. Galera, é o pai. Mãe, o monstro entrou. Olha, ele entrou, outro, eu mãe, vendo. O monstro entrou. Eu tô vendo. Mãe, aqui é seu ombro. Vamos lá.
que esse negócio tá muito perigoso. Você viu que ele quase pegou a gente? Uhum. Ali, que eu vou começar a juntar aqui as coisas, ó. Ai, meu Deus, é muito difícil. Fica de olho nas velas. Tá. Se ficar azul, você me avisa, tá bom? E cadê o esconderijo falando? Ai, ali na frente, ó, galera. Muito bem lembrado. Junta. Ah, tá ficando! Tá ficando! Vai indo pro lugar, então, por favor, não me pega. Gente, ele aparece a cada 2 segundos. Como Sim. que a gente vai trabalhar desse jeito? Missão impossível. É quase isso mesmo. Ô, Ruth, que horas são? 2:18 já. Ai, meu Deus, a gente tem muito tempo. Tem muito tempo nada. Você quer trabalhar e ganhar dinheiro ou ficar no celular e não ganhar dinheiro? Putz. Eu acho que ela quer ficar no celular só mesmo. Falando em celular, galerinha, você já seguiu a gente no Instagram? Vai! Segue a gente no Instagram, gente! Posta que você tá assistindo o vídeo lá e marca a gente! Galera, até a música muda quando ele tá perto, fica mais trevosa. Falta só 2 pratos, cadê? Cadê? Lá, 2 pratinhos, galera, e a gente pode ir embora? Pode ir embora, não. Ah, tem mais quartos, né? E aí, a gente pegou. O que a gente faz agora? Vai lá na caminhonete. Não acabou ainda, não? Por que ela não falou que a gente pode ir embora? Sei lá. Olha que lua cheia. Uou. Só falta ele ser um lobisomem. Olha! 3 caixas, galera. E agora, Naomi? Vou pegar mais umas 10 caixas aqui, ó. Tchuki. Olha, ainda bem que ela tem os braços fortes, né? Ai, não dá pra pegar mais. E agora, vamos nessa sala grande aqui? Sim. Que é isso? Que é isso? Ai, ele voltou, galera! Vocês parecem bem adeptas a isto. O outro grupo de mudanças já tinha colocado o rabo entre as pernas e fugido a esta hora. E com razão, né, galera? Limpar casas é a nossa especialidade. Mas algumas vezes temos que pegar outros trabalhos também. Vamos empacotar caixas em uma mansão mal-assombrada. E aí eu sou arrastada para alguns trabalhos insanos. Só porque a gente precisa de dinheiro. Como, por exemplo, mês passado, que a gente quase foi enterrada viva no porão de uma igreja. É horror. Como que alguém acaba numa enrascada como esta? Boa pergunta. Talvez seja porque alguém aceita o trabalho sem ler toda a descrição. Quem? A dona Barata? Como é que eu poderia saber? Você vê pelo que eu tenho que passar? Meu Deus, vocês duas com certeza são algo a mais. Onde estão minhas maneiras? Eu nem me introduzi pra vocês. Finalmente, eu quero saber quem esse cara estranho é. Meu nome é Joseph Vermander. Eu não quero atrasar vocês. Só é legal ter alguém pra conversar depois de todo esse tempo. Vou deixá-los voltar ao trabalho. Finalmente, né? Porque a gente tá aqui, ó. Calma! A gente tá aqui, ó, lutando contra o tempo. E tem seu pai maluco ainda querendo pegar a gente. Vamos entrar aqui agora? Onde que é o esconderijo? Ali, galera. O que, que a gente tem que pegar aqui? Esses pratos? O que, que a gente tem que fazer aqui? Empacote todos os pratos decorativos, os vasos e as pinturas. Aqui, vaso. Pratos decorativos. Rápido. Pega esses quatro. Ai, corre pro esconderijo! Bem a tempo. Ufa. Tem alguém aí? Tem alguém aí? Tem não. Vamos lá, Alec. Oi. Tá. Quadro. Olha que quadro bizarro, gente. Isso daqui não é arte. É quadro bizarro. Tá, esse quarto tá tudo, né? É. Juntamos tudo? Será que dá pra gente ir pro outro aqui? Gente, esse hotel parece um labirinto. O banheiro! Eu tava com vontade de ir no banheiro mesmo. Será que no banheiro tem esconderijo? Que susto! É o nosso reflexo. É o nosso reflexo, Alec. Olha aqui, gente. Ah, Barata diz que tem 4 caixas de mudança. É mentira da Barata. Ela tem um monte. Pegue todas as toalhas e todas as caixas. Toalha, Alec. Você tá vendo toalha aqui? É no banheiro! Olha! Você viu? Sim! Agora a gente viu como que ele é, galera! Ele parece muito estranho com uma barba vermelha! E eu tenho medo! O que vocês acharam dele, galera? Não dá pra pegar as caixas, porque a gente tá cheio de caixa na mão! Ixi. Vamos em outros quartos agora! Ó, já liberamos 3 quartos! Uou. Agora só falta 30! Ai, meu Deus, gente, isso tá ficando perigoso demais! Os quartos estão cada vez mais longe! Que é isso? Uma sala de ritual? O que a gente tem que fazer aqui? Isso é
estranho. Não tem nenhuma mensagem falando sobre este quarto. É melhor a gente pegar tudo que a gente puder, só pra ter certeza. Tudo isso? A gente tem que pegar todas essas coisas aqui, galera? Credo, olha, é uma cabeça de bicho. Velas assustadoras. Cabeça eu não tô mais gostando, bicho. Eu não tô gostando disso, gente. Eu não foi esse serviço que eu pedi. Ai, ele tá vivo. Nem um pouco assustador, galera. Nem um pouco bizarro. Vai. Vamos pegar logo essas coisas e dar o fora daqui, porque tá ficando cada vez mais estranho esse lugar, Ali. Sim. Não tô gostando de nada disso, eu preciso ir embora. Eu nunca vou gostar disso. O que é espírito japonês? Espírito japonês nada, tá? É um monte de símbolos malignos. Antes fosse japonês. Essas velas não querem vir pra mim. Acabou? Acabou? Pegamos tudo? Sim. Sai correndo desse lugar! Tchau, fui! Não precisa me falar duas vezes. Alternativa aceitável. As empregadas da meia-noite se aventuraram em um lugar cheio de maus presságios. Embora isso não seja nada novo para a dupla, a sorte de uma pessoa só pode ser testada um tanto de vezes antes que o pior finalmente aconteça. E aconteceu! A propriedade e seus segredos não resolvidos provaram finalmente ser demais. A mansão, já cheio de esqueletos no armário, agora adicionou mais dois. Isso significa que a gente é esqueleto agora? Seis espíritos inquietos agora residem na propriedade. Seis? O que é? O que é? Ele é um youtuber muito famoso! Uou. Tem mais de 100 milhões de inscritos! A gente já deixou fácil demais. Mas tem que dar todas as dicas. Se você quer mais dica, você precisa deixar o like nesse vídeo. Go, go, go! Ele faz muito vídeo dando dinheiro pras pessoas. E desafios insanos. Que as pessoas ganharem, eles também levam dinheiro. Ah, ele não é do Brasil, hein? Certeza que todo mundo sabe. E se não sabe, essa última dica vai ser tudo. Essa é a marca dele. Uma fera, né? A gente começou aqui já, ó. Ó com quem? Ó com quem? O pintinho amarelo! Não, mãe, é o amarelo do... Rainbow Friends. O amarelo do Rainbow Friends, galera. A gente conseguiu achar ele aqui, ó, na ventilação. Mas a gente não tava... A gente não tava gravando. Foi mal, galera, mas eu vou mostrar onde a gente pegou ele, ó. Vocês querem ver? Eu quero! Vocês entram aqui, passa por esse portãozinho, abre a portinha e ele fica aqui, ó, bem nesse cantinho, bem nesse cantinho! Vocês entenderam, galerinha, onde que eu fico? Vai lá, segue o Fê que ele vai mostrar onde fica o trem. Cadê ele? Ele entrou, peraí, vamos ver se ele vai viver ou não. Foi todo mundo no vermelho. Se ele estiver levando a gente pra morte, deu tudo certo, galera. O trem, a gente já pegou esse trem. Tem outro trem, Ali. Olha, eu tô vindo o trem. Trem Thomas. Gente, eu achei muito óbvio. O morph do trem Thomas, onde já fica o trem comedor, né? É. Vamos nadar na lagoa de trem Thomas? Vamos. Bora lá, pula na lagoa. Tem como pular de trem Thomas? Nossa, que legal. Videogame azul, videogame verde. Videogame azul, videogame verde. Será que tem algo novo aqui, galera? Ah, e aqui era o Deus Zeus, né? Sobe lá, mãe, quem sabe? Ah, mas eu fui lá, não foi? Vai cair, ó. Não acredito que você conseguiu. Ah, mas não tem nada. Ah, vem aqui. Acredito que tem mesmo! Ah! Pega! Peguei! Uma nuvem rosa fofinha! Eu acho que é do Zeus. Não, é do desenho! Do desenho, galera! Olha, mãe, ela voa! Ai, que bonitinho!
gente. Eu fiquei com vontade de comer algodão doce agora, não sei por quê. É porque ela parece um algodão doce. É verdade. A Bia tá perguntando se a gente quer o sorvete. O Fê tá perguntando se a gente quer o homem da janela. Qual que a gente pega primeiro? Vai, Fê, mostra pra gente de novo. O Fê tá sabendo de tudo, né? Estamos na área do Dodge, galera. Sim. Diz que o homem da janela tá aqui, Ali. Que onde você acha que tá? Ali! Eu vou... Ali, mãe! Onde, onde? Onde? A Bia tá falando que é aqui em cima, mas eu acho que nós já foi aqui em cima, né? Não foi hoje. Não hoje. Será que tem algo novo? Tem um homem da janela. Cadê, Bia? O que que tem aqui? Achamos o homem da janela, galera. Eu não acredito nisso. Vocês estão preparados? Estão preparados? Estão preparados? Estou. Ah! Da janela, não. Batatinha frita. Um, dois, três. Cadê, Fê? Cadê o homem da janela? Fala. Mostra pra gente. Uou. Uma janela. O homem da janela tá na janela. Faz sentido. Cadê? Não, não me pega. Tá, agora sim, galera. Agora sim. Agora, agora. Vocês têm 3 segundos pra deixar o like nesse vídeo ou eu vou aí te pegar! É 1! É 2! É 3! Mãe, olha o Robin! Eu quero o Robin! Mostra cadê o Robin! Galera, quem aí gosta de Go Titans? Mas tá no Dodge também? Oxi, galera, tinha mais coisa aqui, ninguém avisa? Onde? Será que o homem da laranja tá escondendo mais coisa? Onde que foi, todo mundo? Aí. Oi, gente! E agora, o que que tem aqui? O que tem aqui? Mãe, eu acho que você tem que escolher uma caixa. Ih, ah, será que é essa daqui que ele tá apontando? Parece um ovo, mas eu acho que é o Robin. Que não for. Cadê, Bia? O que que você vai mostrar pra gente dessa vez? Eu adoro surpresas, galera. Nem imagino qual vai ser esse morfe. Olha no pântano verde lá, cargoso. Olha ali! Já tá aqui, sim, galera. Tá todo mundo, pegando morfe. Lego! É o noob? É o Lego. É Lego, não é noob? É Lego. Ipoca. Cadê? Ih, não deu pra se transformar nele, galera. Que pena. Eu acho que é morfe novo. E daí tá meio bugado ainda. Já que eu tento mostrar pra vocês, gente. Não, é porque tá perto de muita pessoa. Isso não faz o menor sentido. Ih, tá diferente aqui. Uhum. Tá diferente, galera. Tem alguma coisa aqui em cima? Precisa de tábua. A tábua fica no Shrek, né? Uhum. Olha o meu burro. Que bonitinho. Galera, tem muitos morfes novos. Mãe! Um buraco? Lava! Não! Mas vamos! Não, não vai cair na lava, não! Galera, parece que tem muita coisa nova! Mãe, olha o que tem atrás! Eu falei que tinha coisa nova, olha lá! Eu vou fazer um parkour pra chegar no morf. Mas olha lá, o que, que tem lá embaixo, Ari? Mãe, não precisa ir lá, é só fazer o parkour! Você vai cair! Você vai ver! Se você cair lá embaixo, Shrek te pega! Olha lá! Ah! Você conseguiu! Ai, você caiu! Eu sabia! Calma, vai devagar! Caiu de novo! Mãe, eu já sei como que nós sobe lá! Não sabe o que a gente precisa? A entidade! Não! Que? A gente precisa ser bugado! Pai, vem ajudar a gente! Um, dois, três e... Bugou! Será que agora a gente consegue? Dá, vai lá? Me dá! Vai lá! Vai com calma! Tipo, chega... Ah, peraí, você tá indo muito louco! Ai, galera! Qual morfe vocês acham que é? Porque eu nem imagino. É um Shrek! Não acredito que mais um Shrek pra coleção! A gente já tem uns 3 Shrek! Ah, gente, o jogo tá bugado e não tá dando pra mostrar! Alguém ajuda a gente? Olha só, eu acho que alguém tem que ficar aqui e a porta abre? Não! É sim, olha lá! E agora? Ladybug! Ladybug! Gente, não tá dando pra se transformar nem nela!
explodir! Gente, sai de perto que vai explodir! Sai daí, pai! Oxi! Explodiu? Ah! A gente tá pegando fogo! E esse é... Não dá pra se transformar também! Ah. 2000 anos depois... Galera, o jogo tava bugado! Bugado! E a gente teve que dar uma pausa e voltar agora só pra ver se os morphs vão funcionar! Então bora lá, Alec, vamos voltar pra onde a gente tava! Mãe, olha isso! É um tanque! Eu quero! Eu quero! Peraí, peraí! Não parece do Planta vs Zombies? Não parece aquela planta bicuda? Uau, sou um tanque de guerra! Que legal! E dá pra atirar? Tenta atirar, eu nunca choro! Vocês gostaram dessa atualização? Eu não consigo atirar! Não tá dando pra atirar? Não! Vai, Alec, vai! Ai, não ai. Dá! Cachorro. Ih, galera, esse tanque tá bugado. Que cachorro mãe, é esse? Galera, olha esse cachorro, que bonitinho. Vocês sabem de onde que é esse cachorrinho? Eu acho que é o Odd. O Odd possuído? Manda eu testar esse tanque de novo. Você não vai conseguir, ele tá bugado. Olha. Olha. Conseguiu como? Mãe, é só apertar E. E, então tenta. E, então certo! Vai lá! Vai! Vai! Ali! Acabou com o pique! Massa, galera! Olha, mãe, o que que ele faz? Dá pra agachar com o tanque! Que é? Ele passa pelo buraco ali? Ele passa pelo buraco? Não passa, né? Ele é muito grande! Mentira! Ele passa! Ai, acho melhor a gente pôr a nossa roupa imortal, porque mesmo esse tanque sendo grande, dá pra morrer com ele! Ixi! A gente tinha parado lá na fase do Shrek, Alec, você lembra? Sim! Era aqui no Lago Lagoso, no pântano, galera! Sim! Tem uma... A gente já pegou essa chave? Já. Eu não lembro. Mas pegou? Eu não lembro, certeza? Aham. Uhum. Ah, o pirocalção eu pego de novo. Foi aqui, ó. Aqui! Ah, a gente precisa pegar um negócio pra subir lá, lembra? Ou a gente pegou aquele dia? Pegou! Eu não lembro mais, galera! Deixa eu ver. Qual que a gente pegou antes do jogo bugar? A gente tinha conseguido esse, galera! Olha, Alec! A chave amarela que a gente pegou é dessa porta! A gente não tinha pego, não! Será que vai dar pra abrir? Não acredito! Como que você sabe? É a orelha de burro. Deixa eu ver. Eu não acredito! É o burro! A gente tava com o Shrek e o Shrek encontrou o amigo dele, galera! É um fofinho! E olha só, o Shrek tava lá embaixo. E lá naquela sala, se eu não me engano, a gente conseguiu esse daqui, galera. O Mr. Beast! Galera, quem aí gosta de assistir Mr. Beast? Ui! Oi, Shrek! Eu tô dando um rolê por aqui e encontrei o Morph! O Baby Boss, galera! Baby Boss? Bebê chefinho! Eu sou só o neném, Shrek! Não me pega, não me pega! Alec, você quer seguir o Crisinho? Ele vai mostrar mais Morph! Tá bom, vamos! Vamos, vamos! Vem, ó! Ele tá falando vem! Vem! Ele tá com uma pilha na mão? Aham. Uhum. Ai, se ele tá com pilha na mão, vai ser lá onde tava o Pikachu, né? Põe a pilha e sai correndo. Lembra que fecha rápido, né? Aí, vai, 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 vai. Ufa! Que tem aqui? Tem mais um Pokémon? Tem mais um Pokémon? É lá, ali, lá e ali, os dois. Que legal, galera! Ai, qual Pokémon vai ser? Não acredito que a gente não tenha chave verde. Não acredito. Vamos pegar aquele ali primeiro. Se o Alec parar de morrer. Bem encostadinho, bem encostadinho. Pera aí, mas nós temos que se jogar lá embaixo? Sim. Mas daí ele vai... Isso! Ai, que legal! Nemo! Como é que é? Será que é o Nemo ali? Uau! É a Dolly? A Dolly? É! É porque eu não lembro de nada, galera. Eu esqueci onde eu tô. Eu não sei onde eu tô. Quem é você? Voltamos com a chave verde. Agora vamos descobrir o que, que tem nessa gaiola misteriosa. Tem que ser um Pokémon! Por favor, seu amor. O que é isso? Parece um passarinho? Oxi! Era um passarinho porque ele se transforma, né? Galera, deixa o like aí no canal pro Mutano. Vocês gostam do Mutano? Gostam? Deixa o like porque eu tô todo quebrado.
o Shrek esconde alguma coisa aqui, porque faz muito tempo que a gente não vem. Tô ouvindo, mãe. Ai, o Shrek mudou de lugar, né? É. Boa, vou levar, porque às vezes a gente precisa, né? E não tem... Ih, não tem mais nada aqui, não? Tem mais nada aqui, não? Falei que não! Ai, safadão, eu sabia! Faz tempo que a gente não vem aqui, galera! Sorvete! Sorvetinho! Mãe! Eu chamo ele de sorvete. Galera, qual é o seu sabor preferido de sorvete? Conta aí pra mim! Você é o baunilha, então você gosta de baunilha. Baunilha? Ai, foi por pouco! Aí, vamos rastejar feito cobrinha. Ai, que susto. Certeza que isso é pra aquela máquina. Certeza. Aê, agora sim, não era pilha. Era este super cartão. Cadê? Abre essa porta. Ah, eu esperando aparecer. Que legal. Quem é ela? É a Gila. Ela tá possuída. Eu tô possuída e eu vou pegar todo mundo nesse lugar. O Chris e o Xiao aqui. Não sei como falar isso, mas os dois mostraram uma coisa e agora é a vez do pai, hein? Vamos! Oxe, tem mais coisa ainda. Tem mais coisa na porta! Quem que falta? Ali! Será que vai ser o amigo do Michael Zoavski? Quem que é esse? Não sei quem é, galera. De que desenho que ela é, gente? Ele! É uma mulher! Quem que é? Ali, que eu recebi uma informação muito importante. Qual? Que o Senhor Incrível está perdido no Escolha a Porta Certa. Só temos que escolher a porta certa. Fala, que é um mistério, eu não sei. Escolha a porta. Vamos nessa primeiro, na esquerda. Acertou! Peraí! A gente já foi nas duas, então não sabemos qual é a certa. Crisinho, você sabe? É nessa? É no bem! Ah, pode ser o Rock! Pera! Carro ou trem comedor? Vamos esperar o pai? Ele ali! Trem comedor! Eu adoro o trem comedor! E agora? Shrek! Eu vi ele entrando no Shrek! E agora chegamos no Muffy! Eu tenho a força! Não é He-Man, não, tá? É o Senhor Incrível. Mas ele é forte, né? Acho que faz sentido. Mas vamos ter que caçar um Rainbow Friends que eu vi que tá por aí. Ou o martelo ali. Melhor pegar o martelo por precaução. Vai que precisa dar uma martelada em um Rainbow Friends, né? Ai! Empurra esse negócio aí. Empurra tudo. Vamos ver se tem alguma coisa escondida ali atrás. A gente não sai daqui sem vasculhar cada pedacinho. Sim. E aí... Ali! Que é? Sim, humano. O laranja se transformando. Será que ele era esse menininho e virou laranja, gente? Não! Olha o laranja e virou esse menininho. Quem que tá possuindo quem? Deixa seu like aí e se inscreve no canal antes que eu me transforme em você também, ouviu? Alec, imagina a gente estar perdido no meio de uma floresta e de repente se deparar com... Não, Alec, deixa eu contar a história. Estamos lá na floresta, tudo escuro e com muita neblina. E aí, de repente, aparece... Você quer ouvir a história ou não? Sim, mãe, pode contar. Estamos lá, totalmente sozinhos. E de repente, ouvimos um barulho terrível. Sério, Alec? Não vou mais contar também. Ah, mãe, eu quero saber e a galerinha também quer saber. Querem mesmo? Deixa o like aí pra minha mãe terminar a história, por favor. Deixaram? E aí, mãe, o que a gente viu nessa floresta? A gente tava lá, tudo escuro, a gente com medo. E de repente, apareceu um lindo cervo pedindo comida. O quê? Eu esperei até agora pra ser um cervo. Não gostou da história, Alec? Mãe, ia ser muito...
já era tudo. O que, que será que a tia Sandra vai fazer, hein? Vamos descobrir? Claro. Ai, que florestinha simpática. Olha as árvores que enorme. Eu não vou ficar aqui até alguém decidir aparecer e ajudar. É, eu não sei se alguém vai aparecer tão cedo, não. Tia Sandra, eu acho melhor você ficar aí no carro mesmo. Vou ter que andar o resto do caminho sozinha. Andar agora? Tá maluca? Que perigo. Não vai ser fácil, mas tá na hora de eu pegar a estrada. Porém, melhor ficar aqui no carro, porque parece que eu vou ter que sair só de manhã. Ih, ela vai passar a noite toda dentro do carro. Por que você só vai ir de manhã? Tem algum monstro que aparece só de noite e de manhã ele não aparece mais? Não sei, mas vamos combinar que de noite é bem assustador, né? Você tá ouvindo, Alec? Eu acho que é por isso que ela não quer ir de noite, galera. Tem monstro sim, Alec. Tem monstro, galera. Se prepara que tem monstro. Cadê? Cadê? Não sei se eu quero achar. Não sei se eu quero achar o monstro, Alec. Eu tô... Ah, não. Galera, é só um viadinho. É só um cervo. Um cervo bonitinho, uma rena do Papai Noel. Você ouviu, Alec? Você ouviu? Vocês ouviram, galera? Isso não vai ser bom. Não, os cervos não fazem isso. Que? Ai, que susto! Alec, olha lá, Alec! É o Slenderman! Será que o Slenderman tá na floresta? Não faz sentido ficar acordada a noite toda. Eu acho que é melhor eu tirar uma soneca, pelo menos por um pouquinho. Você tá maluca, tia Sandra? Você não viu que tinha o Slenderman ali esperando? Não sei o que ela vai fazer. Ela vai dormir, galera. Mas o quê? Ah, não. Eu não gosto desse som. Eu não gosto nem um pouco. Eu também não gosto, tia Sandra. Eu não gosto, não. Você gosta, Alec? Não. Não, vocês gostam, galerinha? Não. Ah, não. Tá. É só tia Sandra, calma. Nervosa com aquela cara carrancuda. Não importa o que seja, é melhor que ele fique dentro da floresta se ele sabe o que é bom pra ele. E se não, eu tenho alguma coisa aqui preparada pra ele. Meu Deus, ela tem uma arma. Ela tá preparada mesmo, né, galerinha? Eu tenho medo. Ai, ai, ai. Espero que ela não precise usar pra nada, né? Só não vai acertar os cervos. Ó, não vai mesmo, hein? Por que que esse cervo tava correndo, Alec? Será que tá vindo monstro? Não tem monstro nessa floresta, né? Por favor. Mas quem fez aquele barulho? O cervo? Cervo não faz esse barulho. Cervo faz assim, ó. Eu espero que sim, né? Porque a outra opção não é muito legal. Aí eu tô ouvindo passos. Ali. Oh, é o cervinho ali andando devagar em nossa direção. Você tá com fome? Você quer um piruzinho? Não, eu quero um pão. Um pão? Mas, mãe, ela é vegetariana. Tem um monte de matinho aí pra você comer. Mãe, eu vou deixar o nome dela de Vegeta. Vegeta. Que nome? Ai, eu tô ouvindo mais passo. Você tá ouvindo? Essa floresta de cervos aí tá muito assustadora pro meu gosto. Eu concordo. É muita neblina, galera. Não dá nem pra enxergar nada. Tô vendo uma coisa ali. Tem nada, não. Ah, tá de boa. Eu acho que a gente pode tirar uma sonequinha gostosa. Tô cansada. Que é isso? Era um lobisomem! Só que foi um lobisomem de nariz de porco. Gente, que bicho era aquele? Olha lá. Ah, não, galera. Não tem só cervos aqui. Tem lobisomens bizarros. De onde tá vindo? De onde está vindo esse cara? Mãe, joga. Só que eu não sei, tá de boa, só tem monstros assustadores nessa floresta. Como assim tá de boa com monstro? Tô brincando. Olha, Vegeta. Ai. Vegeta, por que você tá correndo?
certeza. Cadê esse bicho, galera? A gente tem poucas balas, a gente não pode desperdiçar, hein? É verdade. Eu tô ouvindo. Ai, gente, ele vem do nada quando você mal espera, assim. Eu não gostei disso. Você queria que ele avisasse que estivesse chegando? Eu queria, por favor. Isso seria muito educado da parte dele. Olha, Vegeta. Você acha que só existe um cervo nessa floresta? Todos eles é o Vegeta? É, sim. Ai, eu acho que eu vou ter que tirar uma soneca. Soneca? Você tá maluca? Mas se eu dormir... Pode ser que ele venha aqui e as coisas não vão terminar bem pra mim. Ele não parece o Slenderman, Alec? Parece, de parece longe. Muito. De longe ele parece muito Slenderman. Putz. Se você dormir, aperte a barra de espaço muito, muito rápido, Alec. Você entendeu? Sim. Você entendeu? Mas é que tem alguma coisa ouvindo? Ah, meu Deus. Se você dormir, aperte o botão de espaço. Por que que você vai dormir, mulher? Tem um monstro à solta. Ai, que susto! A Vegeta. Por que que ela tá aqui na janela? O que que ela tá olhando? Será que o monstro tá aqui dentro? O monstro tá aqui dentro? Deus me livre. A Vegeta. Ali, que você tá preparado? Mãe, mãe! Olha, Ali, que é aquilo? Eu vi, sumiu, né? Eu vi. Olha lá, Ali! São luzes? Parece dois olhos hipnotizadores, galera. Porquinho? Olha lá o lobo mel do chapéuzinho vermelho. Olha, tá ficando mais forte. A luz tá mais forte. O que, que será que é aquilo? Será que é o esconderijo do lobo? Será que é só uma armadilha pra gente ficar olhando lá e de repente o lobo... pegar a gente? Eu acho que é. Eu acho que pode ser, né? Alguma coisa lá atrás. Aí ele tá vindo. Ele tá vindo aqui! Já é 5:05 da manhã. 5:06. 5:07. Ai, passa logo. Que hora será que fica de manhã pra eu poder sair correndo? Eu acho que é 8. Será? Não dorme, mulher! Não dorme! Acorda! Mãe, tá vindo? Acorda pra vida. Ele parece um rato pelado, não parece? É muito estranho, cara. Eu tô brabo. Pelo amor de Deus. De novo, cara. Mãe! Que? Cali! Ele não desiste, ele não desiste. Oh, viadinho. Eu acho que ele foi embora, Alec. Acho que tá tudo tranquilo agora. Nossa, meu coração tá morrendo. Para, mãe. É ele? Sim! Você tá falando sério? Tira! Cadê? Não, não era ele! Era ele? Sim! Parecia um super morcego, galera! Um morcegão! Não parecia um morcegão? Aham! Só tem uma bala agora! Ai! 16 da manhã, galera! 6 da manhã eu posso sair? Não! 6 da manhã a gente pode sair correndo! Faz isso comigo que eu dou um tiro em você sem querer. Vocês estão com medo? Eu acho que ele foi embora, Ali. Que acho que tá tudo tranquilo agora. Duvido. 6:20 da manhã. Você já tá ouvindo as galinhas cantarem? Ah, eu acho que tá de boa. Ah, não. Ah, não. Mãe! Virou nele! Agora, né? Acho que a gente pode até sair daqui. Por favor. Ah, não. É o lobo. É o lobo, galera. Eu não acredito. Acorda. Acorda, moço. Ah, desculpa pelo seu amiguinho. Foi sem querer. E quantas horas é? Quase 7 horas, galera. Ai, 7 horas da manhã. Conseguiu.
Será? Você tem certeza disso? Eu acho que é meio perigoso, hein? Eu também. Eu acho que é meio perigoso, senhora. Ai, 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 ai. Tem certeza disso, moça? Tá mostrando o carro aí. Oh, que é isso? Que é isso? Mas o carro tinha estragado. Vrum, vrum. Galera, tudo que ele queria era o nosso carro. Ele não queria a gente, ele queria o nosso carro. Será que ele tava perdido aí nessa floresta também, galera? Será?